Olá, bem-vindos à nossa TV Vida de Consultor. Hoje estaremos falando sobre lives e postagens na internet com um grande consultor, nosso diretor lá de Pernambuco, meu amigo Roberval Souza. Vamos ver esse monte de live que está aparecendo agora. As pessoas parecem que estão meio desesperadas, candidatos desesperados, fazendo qualquer coisa na internet. Mas quem vai falar sobre isso é o meu diretor lá de Pernambuco, Roberval. Vou chamar ele aqui para a gente começar nosso papo. 3, 2, 1, Roberval Souza. E aí, Roberval, tudo bem? Tudo bem, Maianelli. Meu grande amigo Maianelli, né? Companheiro já um bocado de jornada, né, Maianelli? E olha que nós começamos de uma forma que, para mim, foi terrível, né? Eu tinha acabado de perder uma campanha com 6 votos, e fui a São Paulo aprender com o professor Maianelli. Tá isso mesmo. Já faz uma longa data, né? Rapaz, 6 votos. Quanto tempo, né? Quanto tempo? Rapaz, pense na década de 90, logo no início, faz tempo já, né? Pois é. Mas vamos lá. Vamos lá. Então, Roberval, esse monte de live que está acontecendo, principalmente, parece que tem muita gente desesperada aí. Mas antes de falar em campanha eleitoral, eu queria que você me desse o conceito do que é live, para depois a gente começar a falar em campanha. O que vem a ser uma live, Roberval? A live nada mais é do que uma transmissão, né? Uma transmissão de algum evento, de uma fala, qualquer coisa que você tenha, mas é uma transmissão ao vivo e em tempo real. E ela acontece pela internet. Live é pela internet, né? Mas você pode também fazer uma postagem, tá certo? De um vídeo, né? Só que ele não vai ser em tempo real, porque o vídeo é uma preparação. E o post é também uma preparação. Tem uma preparação antecipada. A live também deve ter. Tem alguns conceitos, tá certo? E a gente deve sempre pensar o seguinte. A live, ela é ao vivo, tá? Mas deve ter um roteiro já pré-estabelecido. Todo programa ao vivo, e nós somos de televisão, você é de televisão, eu sou de televisão, mesmo programas ao vivo, tem um roteiro básico, né, para que a gente possa acompanhar. Então, tanto live quanto qualquer postagem, mesmo gravada, ela tem que ter um roteiro e uma certa atenção para aquilo que você vai falar, né? Mas temos aqui já o nosso amigo Cleison Alonso, tá? Lá do Patriotas de Itu, já está aqui conosco. Deixa eu colocar ele aqui. Aqui. Tá aí, ó. O Cleison Alonso, lá de Patriota de Itu. Temos também a Stephanie. Stephanie já chegou. Boa tarde, Stephanie. Tudo bem? Maravilha. Bom, Stephanie Figueiredo, né? Bom, você viu? É nome importante. Já foi presidente da República. É. Bom, e ela é minha parente. É ponto parente porque é Figueiredo, né? Porque tem o Figueiredo e o Figueiredo. G-U-E-I, né? É, G-U é o meu também. Exato. Mas, Roberval, vamos lá. Vamos começar a falar, então, sobre live e campanha eleitoral. Vamos separar. Vamos primeiro falar de live em campanha eleitoral para vereador. Depois nós falamos de prefeito, tá bom? Então, começamos a falar de live em campanhas para vereador. É contigo. Olha, a primeira coisa que tem que se fazer para a live é roteirizar. Não tem para onde. Tem que ter um roteiro mínimo, tá certo? Das perguntas, do que pode interagir. Quer dizer, você faz uma previsão de interação. Aqui você está vendo o Jorge Alves. Quer dizer, ele pode fazer uma pergunta, né? Porque a gente está ao vivo. Então, a gente tem que estar preparado. Embora Feynman, uma vez eu conversando com o Feynman, ele disse que toda vez que ele preparava uma palestra, ele fazia um roteiro com 100 perguntas. E ele chegou no Rio de Janeiro. A primeira pergunta que um cara lá fez foi o seguinte: por que todo garçom que vai abrir uma cerveja dá 3 porradinhas na tampa? E ele não estava com essa pergunta no roteiro dele, né? Então, a live, a gente precisa estar preparado, mas tem as coisas que vão acontecendo, né? Porque é tempo real, e tempo real tem as perguntas, quando você abre as perguntas. E mesmo se não abre para as perguntas, quando você está interagindo, eu e o Manoel estamos interagindo. Então, daqui surge alguma coisa, alguma dúvida e alguma interação entre Roberval e Maianelli, né, que não estava, não tinha roteiro para isso, mas surgiu e a gente tem que estar preparado para responder, né? Então, a gente tem que ter, primeiro, explore uma história. Você tem que construir a sua live a partir de uma história, né? Que história é essa que você vai participar?
Ou é uma história que já foi do passado, uma história que é do presente, ou uma história que você vai construir o futuro. Então, explore a história, né? No caso, para vereador, Mané, são as experiências da atuação nas redes sociais, as atividades que ele, né, desenvolve. Porque o que está acontecendo é que eu vejo muita gente participando de live como vereador, sem história nenhuma. Ele não se prepara para aquilo, ele simplesmente acha que vai lá e dizer qualquer coisa. Não é dizer qualquer coisa, porque o vídeo, mesmo ao tempo real, as pessoas percebem o olhar, percebem, tá certo? A maneira de se comunicar. Por exemplo, eu estou mais naquele estilo de usar as mãos. Eu uso muitas mãos, né? Algumas pessoas até me questionam: você usa muitas mãos? Mas é a maneira que eu encontro de me melhor me comunicar com o meu público, né? Meu público quem é? Eu tenho um programa de TV, então meu público é muito heterogêneo. Mas eu me preparo para isso. Todo programa tem o quê? Um roteiro. Mesmo lá, tem uma história e tem um roteiro a ser passado para a população. E principalmente para vereador. E aí essa coisa do segmento social que ele atua é importantíssima. Tá, e no caso de prefeito, então, fazer live numa campanha ou numa pré-campanha de prefeito, como é que isso funciona? A diferença entre fazer uma live para vereador e uma live para prefeito? Primeiro, para prefeito, ela é mais ampla, porque o vereador ele tem um segmento social e tem uma localidade. Você sabe que é geográfica, né? A campanha de vereador, ela, principalmente com a legislação hoje, com a lei eleitoral, ela se tornou muito mais geográfica. Ela é geográfica, porque ele não vai ter voto de grande quantidade em todo o município. Então, é muita questão da geografia, vereador. Já o prefeito não, ele é um discurso mais amplo, é um discurso para todo o município. Então, a gente tem duas situações. Uma, quando é reeleição, ele precisa, inicialmente, tá certo? Nas lives, mostrar o que fez, mas isso tem que ser muito rápido, mas principalmente o que vai fazer, né? O que vai fazer para melhorar a sua atuação como prefeito. Isso deve ser básico. Para quem vai ser para a primeira eleição, ele tem que fazer o quê? Ele tem que mostrar, tá certo? O que é que ele, como ele atua, tem que mostrar quais são as suas pretensões ou quais são os seus projetos, principalmente o que é que está proposto no seu plano, no plano de governo, que é para se registrar, precisa de um plano de governo. Então, ele precisa estar bem consciente de todos os pontos que ele colocou no plano de governo, porque nas lives, tá certo? Ele tem que passar isso de forma bem objetiva, tem que mostrar conhecimento, né? E se vai ser uma oposição muito forte, mostrar quais são os erros e o que ele vai, que vai consertar e como vai consertar. Mas é preciso ter segurança. O que eu estou vendo é muita live aí de candidato a prefeito, horrível, porque ele fica só questionando a questão, fazendo só questões com relação a ser oposição, não apresenta nenhuma proposição e nem mostra o seu projeto de governo. Exatamente. Um abraço aqui à minha querida amiga Sandy Moraes. Olha que presença honrosa para nós. A Sandy é uma consultora, ela estava no Maranhão, mudou para Florianópolis. Está passando um frio danado lá, Roberval. Você que é aí de Pernambuco, você imagina sair Não. daí e morar em Florianópolis quando faz aquele frio? E a Não, Sandy peraí, foi morar com pode a filha. parar, Ela porque. foi morar com a filha. Foi morar com a filha lá em Florianópolis. Não, sair para o frio não. Eu prefiro aqui o calor. Essa noite, aqui chegou a 22 graus. É Olha. frio bastante aqui, viu? Aqui no sertão, né? 22 graus. Porque eu fui inteligente já há 25 anos, saí da grande cidade para o interior. E agora, pela manhã, a temperatura chegou a 29 graus. Então, é uma diferença de temperatura muito grande. Bastante grande. O Cleiton pergunta: a live diariamente não é bom para o candidato? Ou quantas vezes na semana deve fazer uma live? O que que você recomenda? Olha, todo dia não. Você sabe o seguinte: o remédio depende da dosagem. O remédio depende da dosagem. Você imagina o seguinte: que todo dia uma live, todo dia uma live, todo dia uma live. Então,
Você vai cansar até chegar, tá certo? Ao final da campanha, você tem esgotado, tá certo? Tudo aquilo que você pode apresentar. Então, você tem que deixar um pouco daquele gostinho de quero mais, né? Duas lives por semana, tá certo? Nesse intervalo, você pode postar alguns vídeos, né? Você pode fazer alguns posts. É necessário que se faça isso para até criar a expectativa da live. Então, quando você lança um post dizendo que vai ter uma live, tá certo? Com alguém importante, alguém que tem uma mensagem importante, que contribua para a sua campanha, é muito mais importante do que você estar chegando e fazendo uma live todo dia. Porque a live é em tempo real, né? E o post você pode fazer a preparação para aquela live, como também um vídeo. Observe que essa questão, né, de live todo dia, né, a gente já fez, porque você sabe que a gente trabalha com pesquisa, e nós começamos a fazer live todo dia, né, para avaliar. E a audiência caía vertiginosamente, né, quando chegava já para o final de semana. E quando a gente faz as lives, tá certo? Entre o início e o meio da semana, a audiência é muito maior. O final de semana é preciso que haja uma consistência, ou seja, você já deve vir há bastante tempo usando aquele mesmo horário e aquele mesmo dia. Ou seja, você tem consistência do que você está fazendo, né, e tendo um público já. Até uma das lives que a gente teve aí com você foi aquela questão de uso da internet, né? E você tem o seguinte: não adianta você estar fazendo um monte de coisa, tá certo? Que a qualidade automaticamente vai baixando. Isso é normal, né? A não ser que você tenha uma equipe ultra profissional, né? E que esteja montada para só atuar com relação às lives. Rapaz, deixa eu dar um abraço aqui para Elaine Magalhães e Rodrigo Gonçalves, que estão assistindo a gente aqui. O Márcio Medina também está por aqui. E aí, rapaz, apareceu um caba que tu conhece bem, é teu conterrâneo aí de Pernambuco, lá de Cachoeirinha, um caba chamado Simval Simões. É Simval, o homem que segura as grande patas. abraço, irmão. Esse é o caba que segura as patas, rapaz. Rapaz, Conta essa história, não. Conta essa história, não. eu me sinto lisonjeado com a presença do Simval aqui na nossa live, né? Rapaz, é uma Simval, um honra grande para mim. amigo, né? Um E grande comungamos às consultor. vezes do mesmo pensamento, né? É um grande Mesmo primeiro consultor, né? pensamento, é O grande Simval é um grande consultor. consultor. Ele pergunta para E você: qual o melhor horário, qual o melhor dia da semana para fazer uma live eleitoral? olha, a live eleitoral, eu estou como candidato a prefeito, né? Eu tenho um candidato para majoritária do município. E tem que se pesquisar. A primeira coisa é a pesquisa. Quando você faz a pesquisa, inclusive você tem no seu livro, né? Eu já li todos os livros que você editou, eu leio, né? A gente nunca pode estar cheio, a nossa cabeça nunca pode estar cheia de conhecimento. Ela tem que estar sempre, né? É com um copo vazio, é como um copo vazio, não tão vazio, mas um copo que não está absolutamente cheio. Se está absolutamente cheio, não entra mais nada. Então a gente tem que estar sempre absorvendo, lendo, certo? E acompanhando. Como eu sou um pesquisador, eu venho de uma estrutura de pesquisa, né? Para quem não me conhece, né, aí no Brasil inteiro, a minha primeira formatura é em física, né? Eu cheguei a fazer tese de mestrado, doutorado em física. E depois descobri que eu não era um físico, mas sim alguém do marketing. Não era marqueteiro, não. Eu era um marketólogo, aí tudo bem. Então, a primeira coisa, na pesquisa, eu colocar o horário que as pessoas gostariam de me ver, ou gostariam de ter meu candidato, né? Eu posso perguntar isso e elas vão responder, né? Primeira forma. Se não tem isso, se não tem a pesquisa, é você começar a estruturar esse dia e esse horário. Agora, lembrando o seguinte: dia de sábado, só live de música. Só live de música que acontece. Pode ver que as lives que são de conhecimento dificilmente vai para um sábado ou domingo, porque as pessoas já estão cheias de trabalho, tá certo? Estão pensando numa diversão, então sábado e domingo fica fora. Então a gente tem sempre a semana. Pela pesquisa, tá certo, que a gente fez envolvendo 25 municípios aqui da região,
O melhor horário sempre se qualificou entre, veja bem, a especificidade é aqui do sertão. Ficou sempre entre terça ou quarta-feira de. No horário sempre entre de 16 horas até 19 horas. Esses foram os melhores horários que nós encontramos. Acho que a gente tem Exatamente. um nosso amigo se envolve, né? Exatamente isso, exatamente isso. A Bicop faz live há 3 anos e sempre na sexta-feira, às 3 horas da tarde. Então já é um dia consagrado, um horário consagrado. O que nós temos de teor, ou seja, o conteúdo é voltado para marketing político eleitoral. Então quem está na nossa live, quem acompanha há mais de 3 anos, sabe que toda sexta-feira, às 3 horas, vai ter a live. E ela fica gravada, Roberval. E é uma coisa interessante que você falou aí, o pessoal revê ou vem ver a live no sábado e domingo. Então ela triplica a visualização no sábado e domingo, quando as pessoas realmente, mas são lives de 1 hora, 2 horas, 2 horas e meia, quando eles podem realmente ver a live até o final, acompanhar, porque são grandes consultores que a gente traz aqui, são ensinamentos, né, que nós estamos passando por aqui. Mas nós temos... Diga. Olha, Mané, o que acontece é o seguinte, que hoje, quando você pode acessar as redes sociais até no seu carro, né? Você pode no carro, tá no carro lá, aí você pode acessar as redes sociais através do seu celular, né? Então, tem muita gente que, quando está saindo do trabalho, acompanha as lives. Então, por isso que esse horário de 16 até as 19 horas, há uma assistência bem grande. Agora, essa coisa de não ter tempo durante a semana, aí ela vai para um horário do sábado, mas é um horário que é um horário intermediário, pela manhã, é um horário um pouquinho mais cedo na tarde, porque o que elas estão querendo é diversão. As pessoas no final de semana, elas procuram a diversão. E são poucas, tá certo? Pelo menos isso é a minha experiência, são poucas que procuram conhecimento no final de semana. O grande problema é a pandemia, né? A única diversão, como lembrou o Vinícius aqui, é o futebol. Fora do futebol, você vai ver o quê? Vai ficar vendo aqueles programas de sábado e domingo que tá difícil. Mas vamos lá. Daniel Afonso. Daniel Afonso, região do Triângulo Mineiro, região administrativa de Franca. Marqueteiro? Daniel, não faça isso, Daniel. Eu já contei essa história aqui. Ah, o Roberval tá rindo já. Eu já contei essa história aqui 200 vezes, tá? Não se deixe chamar de marqueteiro. Marqueteiro, trambiqueiro, doleiro. Banheiro, tudo que é final eiro é altamente depreciativo. E você, como bom consultor político e não marqueteiro, você deve preservar a denominação da sua profissão, tá, Daniel? Então você é consultor político. Marqueteiro, trambiqueiro, doleiro, banheiro. A terminação euro, né? A terminação euro é depreciativa. Quando você tem uma Harley Davidson, você é um motociclista. Quando você tem uma CG 125, você é motoqueiro. Então, cuidado com isso. Você faz uma universidade de jornalismo, você é jornalista. Você vende jornal, você é jornaleiro. Cuidado com o final euro, tá, Daniel? Um abraço. Abicope, boa tarde. Lembrando que todos que fizerem perguntas concorrerão ao livro 1989. A Fiesp e os empresários na eleição de Collor. Ney Lima Figueiredo estava dentro da Fiesp quando estava acontecendo a eleição Collor e o comportamento dos empresários. Está nesse livro aqui, viu, Roberval? Como é que a Fiesp. Eu tenho um exemplar dele e autografado pelo meio. Pelo Ney, né? É, tá É, vendo? sim. Não é brincadeira, não. Vamos lá, o Jorginho Alves. O que que o Jorginho fala para gente? As lives de hoje são feitas de um modo tão amador que o candidato mostra mais a si e, quem sabe, um buraco da cidade. Nada mais é falado. Só crítica da administração e, com certeza, quando começar a campanha, não vai fazer nada muito diferente, né? É só fazer Mas, oposição. né, respondendo aí o Jorginho, eu vou dizer uma coisa, Jorginho. Jorginho, veja, a gente tem que, quem dá consultoria, incentivar a inspiração dos nossos candidatos. A gente tem que fazer, brotar nele inspiração. Embora a gente, como consultor, a gente tem que favorecer isso, a gente às vezes também procura inspirar, né, fazer algumas coisas diferentes. Mas a gente precisa dos nossos orientandos, a gente precisa levar para eles, tá certo?
A motivação da inspiração, porque, veja bem, live ou vídeo, ela precisa de inspiração. Você ainda tem mais, é olhar nas redes sociais, até fazer o candidato olhar de vez em quando, você tira algumas coisas e mostra para ele, de erros que o pessoal está cometendo. Olha, isso aqui é um erro. Então, você precisa também entrar nas redes sociais e ver o que é que os outros candidatos estão fazendo, né? O que é que eles estão dizendo. Para você não também sair, às vezes, por exemplo, tem três candidatos de oposição e todos eles estão dizendo a mesma coisa. Então é preciso inspiração. É, olha, candidatura, eu digo, a uma eleição para o consultor e também para o candidato, ela é inspiração e é transpiração. Ele precisa transpirar, ele precisa também ter inspiração, porque às vezes a gente é colocado em xeque durante o percurso da campanha, certo? Aquilo que a gente está fazendo está correto? As pesquisas internas mostram que a nossa orientação está correta, então a gente precisa ter sempre a inspiração. A gente precisa inspirar as pessoas, está certo? E fazer com que as pessoas acreditem no nosso candidato, mas para fazer isso é preciso que ele, está certo? Também, na hora até, não é só de falar, mas principalmente quando ele está diante de uma câmera. Exato. Denis Dias, um grande consultor de mídia social. Ele conhece muito mídia social. A Mayra Freitas, abraços. Vamos lá, eu falei com o Jorginho. Letícia! A Letícia é a nossa candidata que vai representar as donas de casa, Roberval. Imagine uma coisa que eu nunca tinha imaginado e ela apareceu aqui, eu achei sensacional. Ela vai sair candidata a vereadora. Representando as donas de casa, que afinal são as que mais trabalham, embora muito pouca gente dê valor ao trabalho que elas fazem em casa, mas é a mulher que mais trabalha é a dona de casa. Das 6 da manhã até a meia-noite, ela não para um minuto, ela está sempre trabalhando. E a Letícia pegou esse segmento para representar. Eu achei sensacional. Dá uma opinião sobre isso aí, Roberval. Vamos continuar depois falando de live. Isso é para uma live, isso aí é live para mais de hora, né? Que, por exemplo, veja bem, o trabalho da mulher em casa, eu não posso dizer isso para a dona Alba, você conhece a dona Alba, né? Então, não posso dizer isso de trabalho. Não é que não é uma crítica à dona Alba, não, mas é porque a Alba trabalha fora, né, de casa, né, tem todo um monte de tarefa, né, mas, né, e quando chega em casa está também bastante cansado. Mas aquelas que ficam em casa e aquelas que têm toda uma história, tá certo, de dentro de casa e passar isso para outras pessoas, porque é um empoderamento. As pessoas acham que empoderar é só falar das coisas externas dentro de casa, mas às vezes é educar, às vezes está dentro de casa, tá certo? Sendo dona de casa também tem que ter empoderamento e tem que saber até mandar na gente, né? Porque a alma manda em mim, né? Eu não sou, não brigo muito com isso, não, com relação a ela, não. Mas é porque essa coisa dessa posição dessa candidata aí, eu faria grandes lives com ela, porque as perguntas e o que pode surgir para ela falar, tá certo? E levar para as outras mulheres é fabuloso. Embora as mulheres achem, tem algumas que acham que sabem de tudo, né? Exatamente. A nossa querida amiga Sandy. Ô, meu amigo querido, grande mestre, saudades de vocês. Bom ver um nordestino do seu lado. Parabéns, Roberval. Abraço da minha querida Sandy Moraes. A gente tem uma coisa, né? E já chamei você para morar também, voltar. Lembre-se que a Sula, tá certo? Lá no Triunfo, né? Aqui já é o sertão pernambucano, né? E você ficar aí, né, em São Paulo, frio, é o calor, é o gostoso. Embora Triunfo, né, é uma das cidades mais frias nesse período do ano, né? Tá? Que a Eu já falei para temperatura você lá. que eu só vou para Eu quero saber Triunfo. como é que você vê. Eu só vou para Triunfo, morar em Triunfo, se eu puder ser dono de Alambique. Senão, eu não vou, não. Isso é do passado, Mané. Alambique é do passado. Aquela cachaça Triunfo que vocês conhecem, aquela garrafa bonitinha, que parece porcelana, tal, o barro. Olha aí quem começou tudo isso. Olha, tá aí. Ele que começou aquela a cachaça Triunfo. E o licor de cana-de-açúcar, que é muito gostoso também. Está aí o responsável. Quem começou tudo isso? Sabe o que é que acontece isso? É o que eu falei na inspiração. Você tem que ser criativo, tem que estar inspirando. Você tem que pensar em coisas diferentes. Hoje eu tive uma reunião de campanha, certo?
E uma das coisas que eu coloquei para o candidato, tá certo? É justamente isso. E não adianta a gente fazer só um roteiro, aquele roteiro bonitinho, tá certo? Mas tem que ter a inspiração do momento. Ele precisa passar credibilidade naquilo que ele conhece, naquilo que ele domina, mas de uma forma, tá certo? Transparente e de uma forma inspirada, que transmita para as pessoas, tá certo? A sua realidade. Então, é isso que essas lives, tá certo? E os vídeos e os posts têm que passar isso. Se não passa isso, fica só um lugar comum. Roberval, é melhor fazer um vídeo ou uma live? Olha, primeira coisa, todos dois têm que ter roteiro. Não adianta, vou fazer uma live sem roteiro. Não, tem que ter roteiro. Vou fazer um vídeo, tem que ter roteiro. Por quê? Tem que se saber o começo, o meio e o fim. Né? Nós já conversamos. Né, antecipadamente sobre essa live, a gente tem o seguinte: nós vamos começar definindo o que é live, depois a gente entra em termos de campanha, né, primeiro vereador, depois prefeito. Então a gente já tinha definido uma linha de ação. Né? O conhecimento é fundamental, mas todos dois têm que ter um roteiro, não adianta. Lista de assuntos, tanto faz, se é uma live ou um vídeo, você tem que ter a lista de assuntos. Principalmente na live, palavras-chaves. Por que palavras-chaves? Porque são as que ficam. Não adianta você, tá certo? Dizer um monte de coisa e não tem uma palavra que identifique as pessoas, né? Aquela palavra que significa o quê? Você. Ela tem significado e significância. Ou seja, é você dizendo alguma coisa. Então, você tem que ter palavras que são palavras-chaves, né? Não adianta fazer roteiro mental. Roteiro mental não existe, tá certo? Para candidatura, tanto faz a vereador como a prefeito, roteiro mental tá fora. Tem que ter um roteiro, tá certo? Já determinado, escrito, e para que você, né, faça isso. Por quê? Porque você precisa de um cenário. Nós estamos, bom, quem está me vendo está vendo num cenário, tá? Aqui eu estou na minha sala, né? Na minha sala logo atrás tem a empresa, né? Tem a minha logomarca. Então, esse foi o cenário que foi determinado, né? Para essa live. Veja, está aqui, né? Eu escolhi esse cenário. Esse cenário foi propositadamente escolhido. A mesma coisa está aí você com o da Bicop, da Manhã Neve. Então, está lá, o cenário compõe aquilo que você vai dizer. Compõe aquilo que é a sua verdade. Então, para isso, você tem também a questão de iluminação. Se você, acho que você está me vendo, né? Embora algumas pessoas perguntam assim, ah, você usa chapéu? Eu uso chapéu, eu só não uso chapéu para me deitar, para dormir, que não tem, não cabe, né? E eu vou à igreja, eu tiro o chapéu, antes, deixo no carro e me sigo para a igreja sem chapéu. Né? E quando eu vou, né, fazer refeição. Mas o resto do tempo, desde os 14 anos de idade que eu uso o chapéu. Desde os 14 anos, tá certo? Que eu uso suspensório. Então já virou minha marca. Então eu não tiro chapéu, tá certo? Hora nenhuma, nem que fosse, se eu fosse programa, né, do Raul Gil, eu tiraria chapéu. Tiraria o chapéu dele lá, mas o meu não. Então a gente tem o seguinte: iluminação. Por quê? Na iluminação, eu estou usando aqui artificial. A minha luz aqui é artificial. Eu preciso ver se essa é a cor da minha pele. Não estou falando que pode ser qualquer tipo de cor, mas tem que ter uma luz direta e não pode ser aquela luz que deixe tudo, né, parecendo que está num campo de futebol com um refletor em cima. Né? A luz tem que estar o mais possível natural, tá certo? Outra, quando a gente tem escolha da hora, quando vai fazer do lado de fora, fazer ao ar livre, né, as melhores horas quais são de luz para quem vai fazer live ou vídeo? É o quê? É pela manhã de 5 às 7 da manhã ou de 7 às 18 horas para gravar ou fazer uma live, né, no tempo, assim, qualquer ambiente que seja com luz natural, você não vai fazer uma live, tá certo? Depois das 18 horas. Porque a luz já fica comprometida. Então você vai fazer num ambiente externo e botar uma luz natural, uma luz artificial? Não. Então, programe para fazer a live
certo? Num momento que o sol está mais, né, mais brando e que a live termine até onde tiver luz solar. Eu tenho dito, que eu prefiro fazer live do que vídeo. Por quê? Na questão de campanha e de pré-campanha. Como diz o Faustão, quem sabe faz ao vivo. E a live, como a própria palavra diz, é ao vivo. Então você não tem subterfúgio de produção, de edição, de pós-produção. Ela dá um pouco mais de credibilidade, que é uma coisa que os políticos não têm, né, Roberval? Falta credibilidade para os políticos. E a live, ela dá mais credibilidade. Você gagueja, você erra, mas isso demonstra que você tem conhecimento do que você está falando. Porque quando você faz gravado, e as pessoas sabem disso, porque estão acostumadas com a televisão, e sabe o que é um programa ao vivo, sabe o que é um programa gravado, ela percebe que o programa gravado foi lapidado, né? Ele foi editado. O ao vivo, não. Quem sabe faz ao vivo. E você tem que mostrar a capacidade que você tem, o conhecimento que você tem do assunto abordado. Por isso que as lives da Bicop são feitas com grandes consultores. São consultores que sabem o que estão falando e não precisam de edição. É ao vivo e a cores. Quem sabe faz ao vivo. Está aí o Roberval. Eu tenho um programa de TV, a TV chamada TV Um, é uma TV digital, e desde o início eu tinha um desafio, era fazer o meu programa ao vivo. Então eu faço um programa de entrevista, né, onde eu tenho um pré-roteiro, mas esse roteiro, tá certo, não significa dizer que eu não vá fazer perguntas ou entrar em assuntos que não estão ali estabelecidos. Porque as pessoas que vêm, eu oriento sempre o seguinte: olha, eu vou fazer perguntas, às vezes vou colocar você em xeque, porque eu quero que você passe a credibilidade às pessoas. Então, o meu programa é ao vivo. Eu estou já há bastante tempo, então eu tenho toda a quarta-feira, às 19 horas, eu entro com o programa. Então, as pessoas já se acostumaram, tá certo, de ela ser descontraída. O programa é descontraído, porque eu faço isso antes das pessoas, quando os entrevistados chegam, eu já tenho uma conversa para descontrair, e a seguir eu quero que ele mostre o seu conhecimento. É a mesma coisa daqui da live, né? E termina sendo o programa como sendo uma live. As pessoas, algumas, se confundem que se fosse uma live, mas não é, é um programa ao vivo, porque o que interessa é a emoção do momento. Quando você faz uma pergunta, tá certo? Até certo ponto, e coloca a pessoa em xeque, ou ela tem conhecimento, ou ela tem conteúdo, ou dali ela se machuca, né? Exatamente isso. O Jorginho pergunta: a live hoje virou um vício dos pré-candidatos, e são bem feitas, pois o telefone é bom. É isso? É. É isso aí. Mas de conteúdo não tem nada de atrativo. Esse é o grande problema da live ou do vídeo que você faz: o que colocar? Qual é o conteúdo colocar na internet? Eu dei aulas disso, eu dou aula disso na ESPM, né? O conteúdo. Nós dizemos sempre o seguinte: o Tadeu Comerlato, Roberval, fez uma comparação bastante legal. A internet é um caminhão muito grande, potente, novinho, zero bala, um motor sensacional. Essa é a internet. Só que na carroceria não tem nada, que é o conteúdo. Se você não tem conteúdo, não adianta ter um canal, um grande caminhão potente. Ele vai levar nada. Como dizia nossos avós, Roberval, e é do nosso tempo. Nossos avós diziam o seguinte: você sabe quando a carroça está vazia? Pelo barulho que ela faz. Quando você entra Isso. na internet e não tem conteúdo, só faz barulho. Só ninguém vai ver, é só barulho. É isso, Roberval. Eu vi uma live esses dias aqui, essa semana, onde tinha o seguinte: tinha uma abertura fantástica. A abertura, tá certo, era fantástica. Tinha uma musicazinha também que chamava atenção. Eu digo: bom, eu acho que eu vou assistir uma live de conteúdo. Minha Nossa Senhora. A vinheta também, viu? É porque a gente precisa fazer isso. Você fez aqui, quem começou aqui a nos acompanhar no início, viu que tinha, na abertura tinha uma marca, tinha uma música, tinha uma vinheta, tá certo? Então tá aí. Tudo muito bem, mas quando foi para os candidatos, meu amigo, foi terrível. Primeiro, não é a questão de falar errado, não é isso que a gente está dizendo. A questão é você estar preparado para aqueles assuntos que vão ser abordados, ou seja, o nosso roteiro. Adianta eu conversar com um candidato sobre o novo marco, tá certo? Aí,
da questão da água, esgoto. Eu estou falando assim de forma simples, né? Que aí tem um nome bonito, mas eu estou dizendo que falar sobre água e esgoto, tá certo? Aí quando começou a falar de água e esgoto, tá certo? O cara traz uma coisa que não tinha nada a ver com o que estava se abordando, que era um candidato a prefeito. Pô, como é que você, tá certo? Não sabe o novo marco legal do saneamento, que foi aprovado uns dias atrás. E o cara perguntou, tá certo? Algo que envolvia o novo marco legal do saneamento. O cara não estava nem aí. E ele foi quem puxou o assunto. O candidato foi quem puxou o assunto sobre saneamento. Por que ele puxou o assunto? Sobre. É porque a gente tem aqui no nosso município muita muriçoca. Muriçoca é o quê? Aonde está o problema para ter muita muriçoca? Né? Aí ele, dali ele se perdeu por diante. E eu continuei assistindo só para fazer minhas observações e mostrar para o meu candidato: olha, cuidado com isso aqui, ó. Não passa Porque aí. às vezes o consultor tem que estar prestando atenção aos outros também. Ele tem que cuidar do consultado, né, daquele que é o nosso candidato, mas tem que prestar atenção ao restante, ao conteúdo, não só do município, mas de fora do município. Porque tem gente que está fazendo certo e tem gente que está fazendo errado. Exatamente isso. José Reinaldo, a Laje pode apresentar e mostra quem é o candidato, mas ao mesmo tempo pode ser um tiro no pé. Vamos dizer assim. Eu acho que é isso mesmo. O que que você acha, Ruberval? A Laje ela pode. Eu digo sempre o seguinte: televisão, isso há muito tempo a gente vem falando isso, desde a época do Arapuã. Nossa, meu querido Sérgio Arapuã, olha quanto tempo. E ele já Faz dizia tempo, para né? nós, lembra? E ele dizia para nós o seguinte: televisão é uma faca de dois legumes, como dizia o ex-presidente do Corinthians, né? Né? O Vicente Mateus. Certo. Você, em um segundo, ela pode fazer a sua imagem. Em um segundo, ela pode derrubar a sua imagem. Televisão é uma coisa muito perigosa. E a live é uma web TV. A live nada mais é do que uma web TV. Todos os princípios que você deve respeitar em televisão, você deve respeitar numa web TV. Os princípios Isso. são idênticos, não é isso, Roberval? Rapaz, olha, veja bem, eu achei interessante há uns dias atrás que se abriu uma live com uma imagem de um candidato a prefeito junto com um candidato a vereador. Eles estavam encostados na parede, tá certo? Com os braços, tá certo? Arriado e assim com a mão cruzada na frente, tá certo? Para baixo. Olha, isso é a posição que fica-se na delegacia na apresentação de imaginário. Aí eu fiz um comentário, tá certo? Que apareceu lá na live, que eu estava seguindo, e o cara me detonou. O cara só chamou, bem, o candidato a prefeito. Só me chamou de lindo, né? E que eu acho que eu sou lindo, porque você sabe que Dona Alva me diz que eu sou lindo, né? Então, Só ela e sua acabou. mãe, né? Que diz que você é lindo. É. Minha mãe, minha avó também, né? E minha filha também, diz que eu sou lindo. Então, acabou. Mas o cara. Todas elas têm Mas você problema de imagine isso. miopia, né? Todas elas têm Você problema imagine de isso. miopia, né? Hein, Roberto? É. É. Assim. Mas vamos lá. Elas não me veem na live, elas me veem ao vivo e a cores, né? Então, essa é a diferença, né? Ao vivo e a cores, né? Aí o que aconteceu? Eu continuei a ver a live, não quis sair, né? Mas. Quando eu fiz o um comentário, eu desmontei o candidato. Eu não tive essa intenção, mas eu perguntei. A minha primeira pergunta foi essa: quem sugeriu essa foto para fazer a abertura da live? Ficou aquele, o silêncio que eu fiz ainda agorinha. Aí daí por diante ele se perdeu e foi terrível, né? Mas eu tive a capacidade também de pedir desculpa. Eu não queria derrubar, eu queria saber quem foi que tinha orientado ele, se ele tinha uma orientação. Porque se ele não tivesse orientação, eu ia indicar um consultor da Abicop. É, lógico. Não tem tanto espaço. Eu vi essa live e o meu comentário foi: vocês estão na barreira esperando alguém bater a falta? Porque eles estavam com a mão aqui na frente. É típico Isso. jogador que está na barreira esperando bater a falta. E foi a pergunta que eu fiz. Mas vamos lá, tem Pronto. bastante coisa aqui para a gente responder hoje. O Gilberto Veiga diz o seguinte: cadê Gilberto? Está aqui. Queremos fazer uma live com você aqui no Vale do Ribeira, Registro, região. Gilberto, acho que eu já respondi, mas respondo para você de novo. Manda um WhatsApp para mim, 11 99158-6606. Vamos combinar. Estou à disposição. Eu adoro o Vale do Ribeira. Eu já falei para você, Gilberto, que o dia que eu for aí, você vai preparar um azul marinho. Pouca gente sabe o que é azul marinho.
Só quem é do Vale do Ribeira sabe o que é o azul marinho. Tu sabe o que é o azul marinho, Roberval? Você, Mané, sabe o que é o azul paneda. Você estava cantando ainda agora, antes de começar a live. O azul paneda de Manuel, lá do Maranhão, né? Mas tu sabe o que é um azul marinho, não, para comer? Não, não sabe? Não. Só lá, essa é uma comida típica do Vale do Ribeira. É peixe com banana verde. É uma delícia, nossa, rapaz. Você não sabe como delícia. É que fica bom. Mas vamos lá, Gilberto. Estou contigo, assim que você quiser, tá? Olha, Gilberto, você pode fazer com o Brasil inteiro, Gilberto. A live você pode fazer, não é, Mané? Você pode fazer com o Brasil inteiro. É só você programar, tá certo? Para aceitar. Eu já fiz live para o Maranhão, eu já fiz live para o Tocantins, eu já fiz live com o pessoal do Acre, eu já fiz live com o pessoal de Rondônia. Então, porque a internet, ela Roberval, não deixou você local, né? Roberval, eu acabei de fazer live com o pessoal da Colômbia, fiz a live com o pessoal do México. Tá marcada agora uma live com o pessoal da Argentina. Então, velho, a live você faz para o mundo inteiro. Não é só. Você isso. pode fazer para o mundo inteiro. Agora, como a campanha é municipal, os assuntos devem ser municipais. E a Letícia fala justamente isso, ó. Aquela que vai ser representante das donas de casa. Ela vai ser eleita, essa mulher, hein? Eu faço live toda quarta-feira, às 19 horas. Olha que legal. Um horário bom, um bom dia também, a meu ver. O que que você acha, Roberval? Perfeito isso aí. Eu só sinto que ela não vai poder assistir o meu programa, né? Conexão Acerta na TV1. Mas, inclusive, uma das próximas entrevistadas uma senhora, tá? Que tem uma história, né? Tem uma história. Ela não é política, mas tem uma história, tá certo? E ela não é candidata, mas ela interfere muito na política. Então, essa entrevista está programada daqui a 2 semanas. Eu acredito que deve ser bem legal. Porque Ó. às vezes, Mandela, a pessoa não é o candidato, mas a gente faz a live com alguém que tem uma história, tá certo? E que apoia aquele candidato, e às vezes tá show de bola, né? Olha, eu tenho que fazer aqui um registro. Nós estávamos falando agora de live que eu fiz na Colômbia e tal. Luiz Francisco Herrenha Guevara. Um abraço, meu querido. Tá aí. Zé Reinaldo, já falamos. Edgar Silva Asman, abraço. José Murilo Noleto, acabei de falar com ele. Acabamos aqui de falar também da Helenice Malte, abraço. Letícia, essa aqui que estamos falando agora. Marcos Coelho, grande Marcão. Marcos Coelho, nosso grande consultor, tá? José Reinaldo, obrigado, Zé. Boa tarde, a Simone, o A Marcelo. gente tem que dizer o seguinte, Maionese. A gente tem que dizer que na Abicop só tem top, é top, né? Os consultores não tem consultor médio, não, é tudo top, né? Porque além de ter uma estrada, né? Para entrar na Bicop tem que ter um currículo e um conhecimento muito vasto. Nós somos apenas em 160 no Brasil, e nós, na diretoria nacional e nas diretorias regionais, o crivo que nós fazemos é muito rígido. Não é qualquer pessoa que consegue entrar na Bicop. A Bicop é um selo de garantia e de qualidade de que aquele consultor que tem o selo da Bicop vai te prestar um bom serviço. Então, por isso que é muito rígido o crivo para entrar na Bicop, tá? Muita gente reclama: ah, eu queria entrar, mas não consigo. Não consegue. Se você não tiver o estofo suficiente, o conhecimento teórico e prático suficiente para prestar um bom serviço, a Bicop não dá o selo, tá? Felizmente ou infelizmente, é assim que funciona, tá bom? Mas vamos lá. Marcos Coelho. Boa tarde, já ligado aqui. Parabéns pela live, o tema é ótimo. Grande consultor Marcos Coelho. Fizemos uma com ele a semana passada. Délcio é professor de oratória. Bate, sou de Cachoeirinha, mano, Rio Grande do Sul. Pois é, tem uma Rio Grande do Sul e tem uma Cachoeirinha em Pernambuco, do meu amigo Simval. Sim. Sim, bom. O Zé Reinaldo fala o seguinte: verdade, Manoel, eu coloco na agenda toda sexta-feira para não perder a live. Já é consagrada, há 3 anos nós fazemos toda sexta-feira. Às 3 horas da tarde, a nossa live. José Reinaldo, o conteúdo é sempre rico em conhecimento. Obrigado, Zé. Simone Silva está aí. Márcio Medina também está aí. Daniel Afonso. Ok, valeu. Abicop. Abicop. Na próxima semana, próxima sexta-feira, não vai ter live, hein? Próxima sexta-feira vai ter o Congresso Brasileiro de Estratégias Eleitorais e Marketing Político.
que vai começar às 7 horas da noite, vai até às 9 da noite, tá? Esse vai ser o nosso, o que vai acontecer na sexta-feira, às 7 horas da noite, abre o congresso. Eu espero vocês todos lá. Esse congresso está sendo feito para as campanhas eleitorais, não mais para a pré-campanha, viu, Roberval? Os assuntos todos são inerentes à campanha. Oratória, Reinaldo Polito. Internet, Fred Pirillo. Legislação eleitoral para a campanha, doutor Arthur Rolo. Prestação de contas, você pode ganhar e não levar, se não fizer uma boa prestação. Aonde o candidato tem que ficar atento para que o contador faça uma boa prestação de contas. Professora Rita Gonçalves. Pesquisa eleitoral, Peter. Propaganda, marketing, comunicação, eu e o Tadeu Comerlato. Então, todos os assuntos inerentes à campanha eleitoral serão expostos no Congresso Brasileiro de Estratégias Eleitorais e Marketing Político, o 14º, ok? Está aí o nosso endereço, www.estrategiaseleitorais.com.br. Está lá. Entra lá, www.estrategiaseleitorais.com.br, faça a sua inscrição, participe conosco. Estamos aguardando vocês. Mas vamos lá, já fizemos o nosso. Ô, Mané, só uma bronca, viu? Porque com essa pandemia a gente não vai ter o nosso encontro, né? Pois é, E o prazer dos nossos encontros, né? Nosso amigo aí é nós, né? Tadeu Comelato, então eu sempre brinco com ele na internet, né? Com essa coisa de é nós, mas a gente não vai estar, não está junto, né? Mas vamos estar apenas virtualmente, né? aconteceu aqui. Mas o bom é essa aproximação, né? A pandemia acabou, Nós sempre fizemos presencial, porque é a né? grande oportunidade de todos os consultores da Bicop se encontrarem, né? E trocar, experiências, enfim, fazer o que eles chamam aí de workshop, né? De fazer um encontro de todo mundo. E as assembleias gerais da Bicop também se dão nos encontros. E esse ano, infelizmente, com a pandemia, tivemos que nos afastar, o que é muito ruim, porque. Em Dona Alba achou ruim, viu? Ah, Porque imagina. você sabe que o encontro, né, com a Sula e a conversa, bate-papo das nossas esposas, e faz a gente também enriquecer, né? Porque se elas conversam com outras mulheres que têm. Por exemplo, porque a gente não fica o tempo todo dentro de casa, a gente sai muito, a gente, quando pega as campanhas, você sabe disso, viaja. Quantas vezes a gente se encontrou em aeroporto? Nós nos encontramos muito em aeroporto. Então. Sim. Quando chega um momento desse, elas gostam porque elas vão conversar tanto com os outros e como com as outras, com as nossas esposas, né, para poder trocar opinião, trocar informações também, né, sobre as nossas atividades. Rodrigo Gonçalves. Roberval, a live é melhor que vídeo produzido? Eu já dei meu pitaco, dê o seu agora aí. Rapaz, é melhor, tá certo, a live. Para quando você tem um candidato com consistência, candidato que sabe o que quer e aonde qual o objetivo dele, porque a gente faz campanha há muito tempo, a gente vê que as pessoas às vezes quando vêm conversar inicialmente, né, com a gente, a gente não vê nenhuma consistência naquela argumentação que eles fazem, né? Bom, eu fiz uma campanha, vou só mostrar a seguinte situação. Eu fiz uma campanha com o sobrenome do cidadão era Jesus. E Jesus tinha um trabalho social aceitável, tá certo? Tinha um bom diálogo, mas as pessoas que estavam em volta dele, tá certo? Era tudo os caifás, né? Não tinha nenhum santo ali, né? E o pessoal estava vendo a possibilidade de eleger Jesus com a intenção de se aproveitar até da inocência dele administrativa, embora ele tivesse uma inocência, não tinha inocência política. Mas era um bom candidato. E naquela época, quando não tinha live, eu tinha que fazer o quê? Vídeo, né? Até para apresentar em praça pública, né? E aí juntava muita gente, né? Com um data show potente e tal. A gente montou em cima de um carro, um telão e a gente mostrava os vídeos. Vale a pena, tá certo? Quando não se tem possibilidade de fazer live. Por quê? O problema é a internet. Live, ela é ao vivo, é transmissão ao vivo. Então, você tem uma internet ruim.
Como é que você vai fazer isso? Né? Aí, nesse caso, cabe o vídeo, como era há tempos atrás, e a internet quase todos os municípios era péssima. E ainda continua, né? Mas tem alguns que até que se escapam. Né? Aqui, por exemplo, em Petrolina, que eu estou em Petrolina, aqui como é um dos municípios do estado de Pernambuco de ponta, né? A gente tem aqui a exportação e a comunicação, a internet tem que existir, e de boa qualidade. Mas eu prefiro a live. É ao vivo, é a verdade do meu candidato, né? E ele tem que ser preparado, né? Preparado da seguinte forma: roteirizado, ou seja, está aqui um roteiro básico e daí as perguntas que forem surgindo, você vai desenvolvendo. Né? No vídeo, a gente pode mexer com a emoção, a gente pode, você sabe que a gente fica atrás da câmera e até no teleprompter a gente fica jogando até o que ele falar. Exato. Né? E na live a gente não vai fazer isso, a gente Não deixa tem nem como correr. usar. Se É, não usar o tem como. teleprompter na live, é capaz de atrapalhar quem está falando, né? Acaba Isso. atrapalhando. Não tem teleprompter. E no vídeo a gente pode fazer o teleprompter. Exato. Alex Marcelo Menegazzo, quem ganhou o livro? Já estamos com o seu endereço. Já estão colocando aqui no correio. Segunda-feira está indo para o correio o seu livro. Cíntia Souza, abraço. Rita de Cássia, boa tarde. Está assistindo a gente aqui também. Márcio Medina. O Márcio pergunta: teremos 45 de campanha, dias de campanha. Em Jundiaí, teremos 400 candidatos a vereador. Todo mundo bombardeando rede social. Como atrair atenção para o seu candidato? Lembrando que a maioria dos brasileiros são visuais. Você tem razão. O que que você recomenda para se destacar no meio desse monte de live, de um monte de vídeo que candidatos, 400 candidatos em Jundiaí estão fazendo? O que que você recomenda? É o que a gente chama de aderência ao vídeo, né? Essa aderência vale até para pesquisa no Google ou no YouTube, tá certo? Essa aderência. Mas tem uma coisa chamada que é relacionada com o assunto, são chamados os tags, né? E o ideal é 7 tags, ou seja, palavra, um tag. Palavra, palavra, são 2 palavras, um tag. Então, você precisa ter uma descrição, tá certo? Do que vai ter a live. Precisa e contundente assim com a informação que vai se falar ou no vídeo ou na live. Para o vídeo, tá certo? Até o YouTube ou o Google, eles classificam a qualidade do teu vídeo, tá certo? Pelo aquilo que é informação. Eles não vão ver todos os vídeos, porque a quantidade é imensa. Então, eles vão classificar o teu vídeo e botar no topo, tá certo? No topo da pesquisa, se ele tiver uma informação condizente e uma informação legal que chame a atenção. Nem todo mundo vai conseguir isso. Eu te dou um exemplo, Manel. Um candidato nos procurou e pediu para que a gente avaliasse, porque sabe que tudo isso é avaliado. Quantas pessoas têm assistindo, que idade, de cidade, qual a localização até no município a gente pode ter, né, com relação a uma live ou até um vídeo, a repercussão do vídeo. No vídeo a gente pode também impulsionar, ou seja, eu lanço um vídeo e aquele vídeo eu faço um impulsionamento, tá certo? No Facebook ou no Instagram, eu posso fazer isso. E eu vejo a partir dali qual foi a aderência, tá certo? Aquele vídeo. Tanto faz, YouTube ou Google, o Facebook ou Instagram. Então tudo isso pode ser medido. Tá certo? E é medido. A empresa tem que ter pessoas especialistas, tá certo? Em redes sociais e acompanhamento das redes sociais. Aqui eu Exato. tenho um especialista chamado Thiago, tá certo? Thiago Félix. Thiago simplesmente, há um tempo atrás, fez um curso, tá certo? De pós-graduação em redes sociais. Veja que o negócio está avançando, né? Ele é especialista. Ele terminou a universidade de marketing, né, na parte de marketing, né, e fez uma especialização em redes sociais. Então, ele me dá, tá certo, coisas que eu às vezes fico, porque eu sou daquele tipo, né? Eu tenho que ter pessoas que me assessorem muito bem, pessoas que sejam capazes para me dar resultados, né, resultados e me deem que, tá certo, que eu trabalhe com certo conforto para o meu candidato. Então, essa aderência
As palavras usadas, os tags utilizados, tem que ser profissional. Senão fica lá e não adianta ninguém ver, ninguém, né? Para chamar atenção, elas precisam ter, né, uma certa visibilidade, tá certo? De palavras. Não é você botar qualquer coisa, né? Fizemos um vídeo no final do ano passado sobre vinhos e harmonização com comida. Só que o cliente chegou para mim e disse: não, eu quero que bote assim, coma bem e tome esse vinho. Rapaz, será que isso funciona? Não, eu quero assim. Botamos. Impulsionamos. Em uma semana, tínhamos cento e poucos aderências àquele vinho, àquele vídeo. Mudamos esse tag. Aí o que aconteceu? Pulou de 120 para 8 mil em 3 dias. E era o mesmo vídeo. Era o mesmo vídeo. Mesmo vídeo. Aí essa experiência me levou há umas 3 semanas atrás fazer isso com relação ao meu candidato. Né? Fizemos a experiência mostrando para ele que ele foi que deu o título né, da live. Nossa, foi horrível. Você tem que lembrar, é uma coisa que eu dou aula do jornalismo, né? O que chama a compra do jornal é a manchete. Você vai comprar o jornal pela manchete que ele tem. Então, é muito importante o que o Ruberval está falando. A chamada, as palavras que fazem parte da chamada é que vão levar as pessoas a olharem. Se você é candidato a vereador e vai defender ciclovia na sua cidade, você vai ter que ter uma chamada bastante aderente, como disse o Ruberval, para que as pessoas venham ver a sua live. Então, se você não fizer isso, é a carroça vazia, só faz barulho. Você não tem conteúdo, você não consegue levar conteúdo, tá? Mas vamos lá que tem bastante pergunta aqui. Stephanie, boa tarde. Usamos as lives para fazer divulgação, mas quem não tem fácil acesso para assistir? Voltamos com os textos, cartazes, panfletos? Eu falei isso na live passada, Stephanie, e vou voltar a falar. Eu só vejo fora da internet, e uma coisa bastante interessante você levantou. Ruberval, você viu o que aconteceu com a internet na questão da educação, né? O governo quis fazer o ensino básico para as crianças através da internet, por causa da pandemia. Sim. E ele descobriu que um quarto da população, 25% da população, não tem acesso à internet nem computador em casa. Então, 25% dos eleitores não são atingidos pela internet. E 25% muda qualquer campanha, muda qualquer resultado de eleição. 25% é um índice muito alto. Como é que você vai chegar? Através de impressos pelo correio, colocando na caixinha de correio, pelo correio. Você vai chegar através de bandeiras, através de adesivos de carro, através dos cartazes que você pode colocar nas casas, que é o que vai ser permitido dentro da pandemia, sem a aproximação. Eu só vejo essas ferramentas, eu não vejo outra ferramenta que você possa usar que não tenha aproximação. O que que você acha, Roberval? Eu fiz um teste, mas é o seguinte: eu pedi, tá, para as pessoas que visualizavam um pôster do candidato para que elas imprimissem e entregassem para as pessoas que elas acham que não têm internet. Por exemplo, pessoas de empresa. Tinha uma pessoa que trabalhava na limpeza. Aí, se ela perguntava que a pessoa não tinha internet, ela imprimia o pôster e entregava para essa pessoa. Mas eu achava que era só um teste. Mas não é que funcionou, porque eu também pedia para que as pessoas que onde moravam, tá certo? Que elas pudessem imprimir 3, 4, não, 50, 100 nem 1.000, não. Era 3, 4 e passassem para outras pessoas. E dali a gente vê qual foi o resultado. Funcionou. Outra é o próprio pôster que está na internet, tá certo? Aqueles pôsteres que vão na internet, se imprimir eles, certo? Porque já tem uma certa aderência de alguma parcela da população e colocar pessoas, tá certo? Logicamente com máscara, porque se você botar uma pessoa sem máscara, cria confusão. Mas uma pessoa com máscara e entregando, tá certo? Dentro de um plastificado, tá certo? Que mostrasse que aquilo ali não foi manuseado, tá certo? Aleatoriamente foi manuseado por pessoas que tinham tratado por higiene, tá certo? A impressão não tinha sido com pessoas que não tivessem higienização, mas sim com higienização, e dentro de um plásticozinho, logicamente o custo aumenta, mas o que é que pode fazer?
Nós estamos num processo diferenciado. É. A Você tem razão. campanha não é igual. Se alguém me... Outra coisa, campanha nunca é igual, mas essa ainda é mais diferente ainda. Porque a gente está numa situação onde a gente tem uma boa parte da população que está acuada com medo, outra parte da população que não tem medo nenhum, né? E tem outra parte da população como eu que só usa máscara porque sou obrigado, porque existe, tem uma lei, né? É, Eu baixaram uma lei, aí eu uso máscara, mas eu detesto a máscara, né? Detesto a máscara. Mas eu quero dizer que eu tenho uma máscara, mas eu só uso a máscara porque sou obrigado, embora a Dona Alba brigue todo dia comigo. Mas é isso aí. Então a gente tem que chegar e ser criativo. Tem que suscitar a criatividade, mano. Tem que suscitar a criatividade. Então, essa coisa de pedir para as pessoas que têm acesso à internet imprimir e entregar para aquelas pessoas que às vezes não nem gostam de estar vendo live e nem vendo vídeo de campanha eleitoral, para que elas entregassem o post impresso e Exato. teve uma certa aderência. Exato. Muito É bem. uma forma, né? Eu tenho uma presença aqui que eu não posso deixar de destacar. Minha querida amiga Neuza Durigon, uma das maiores advogadas de direito eleitoral e direito previdenciário. Tá? A Neuza é sensacional. Tá? Nossa, me acompanha já há muitos anos. A gente já fez até eventos juntos. Ela entende muito de direito eleitoral e muito de direito previdenciário, tá? A Neuza é sensacional. Um beijo, querida. Bom ter você aqui na nossa live. O Wellington E Pereira. o direito, eu vou comentar, e o direito, a parte do direito é fundamental. Principalmente agora que a gente não sabe muita coisa, né? A gente está apenas aprendendo também, né? Com relação a essa questão da internet. Então, é uma figuração de que você tem que ter um advogado do lado direito e do lado esquerdo, né? Tem que ter, o candidato tem que estar blindado, né? Tem que ter no mínimo dois advogados para seguir uma campanha. De preferência, um advogado anjo, um advogado diabo, né? É um para bater, um para defender. Mas vamos lá. O Wellington Pereira pergunta: como usar o TikTok? TikTok é uma nova ferramenta de internet que eles Isso. começaram a usar. Eu ainda não vejo muita gente usando, tá? O TikTok. Mas, Roberval, você conhece o TikTok? Conheço. Veja bem, quem não tem certo equipamento para produção, né, vai usar o TikTok, mas não tem assim uma quantidade de artifício que você pode usar, que você paga, certo, como esses equipamentos que fazem streaming, é para quem não tem um grande equipamento ou bons equipamentos, aí vai usar o TikTok, lá de jeito usando, tá? Mas é muito limitado. Exatamente isso. O Rodrigo Gonçalves colocou uma coisa que eu sempre bato e falo que ele tem toda a razão. A melhor live é a temática. Você deve ter um tema que, como o Roberval falou isso, que direcione a sua live. Um pré-roteiro que direcione a sua live. Para que você possa ter, no mínimo, um caminho a ser percorrido. Vocês veem as lives que nós fazemos, todas elas são temáticas. Tem um tema e nós discutimos em cima desse tema. Da grande ciência chamada marketing político-eleitoral. Mas é sobre um tema, nós temos foco. Aliás, quem fez mestrado, né, como eu fiz, o Roberval fez mestrado, os nossos orientadores sempre falavam isso. Você tem que ter foco. Não adianta você dispersar muito, que você vai dispersar, inclusive, a atenção. Então, a live é um TCC de mestrado. Você tem que ter foco em um determinado assunto e exaurir esse assunto o máximo que você puder. Tá? Roberval, nós estamos há mais de uma hora já na live e eu vou começar a correr, porque senão vai longe. A Letícia também Sabe uma coisa, viu, Maia? está aí? Com relação ao que ele disse, né? A gente tem que ter o tema, mas a gente tem que ter cuidado, né? Para, por exemplo, o nosso candidato, aquele que a gente está dando assistência, ele não entrar em polêmica na live, né? Não adianta nem pessoalmente entrar em polêmica, né? Aí você me pergunta assim, mas como é que a gente pode dar polêmica? Às vezes, tá certo? Uma resposta, né? Onde você sai fora, tá certo? Do tema que está sendo polêmico, mas com consistência, né? A gente tem vários exemplos, tanto nacional como eu e você, que a gente já fez várias campanhas, onde às vezes num debate, né, surge um
tema que puxa para a polêmica e até quase da briga, né? Aí a gente tem que preparar. Aí onde entra o que ele perguntou anteriormente, né? Que a gente tem que ter o tema. Para Exato. ter o tema, quer dizer, a gente evita já a questão polêmica. Quando a gente tem um tema polêmico, aí o candidato tem que estar com muita consistência, muito conteúdo, para não gerar briga, mas sim ele mostrar que tem conhecimento. É o que diz o Jorginho aqui. Tente inspirar, ensinar e até educar o candidato. Mas você sabe que a maioria é rebelde, são afoitos e fazem da sua sem pensar. Rapaz, se você soubesse o que a gente passa, não só de candidato, não, de prefeito eleito, enfim, nós passamos cada apuro. Eu tenho aqui no meu escritório uma frase que diz o seguinte: me desculpem aí a senhora, o pessoal mais sensível ao que eu vou dizer, tá? Mas aqui no meu escritório tem uma frase que diz o seguinte: consultor político é papel higiênico. Nós existimos para isso, tá? Muito bem. Ficou claro, Isso né, aí. Rodolfo? Olha, eu fiz campanha, tá certo? Onde eu botava o candidato para frente e a esposa dele, tá certo? Cada 2 passos que a gente dava, ela puxava 10 para trás, né? Porque ela não queria que ele fosse candidato. E quando eu perguntei na primeira entrevista com eles, né? Fazendo brainstorm e vendo qual era a condição, ela tinha deixado claro. Quando eu fiz a minha análise, fui falar com ele individualmente, eu disse: rapaz, você não seria candidato. Porque eu vou trabalhar durante o dia, tá certo? Mas na hora que você se deitar, é do lado dela. E ela vai dizer todo o contrário do que eu estou dizendo. Ponto. Outra é aquelas que, né, e aquelas pessoas que estão em volta da campanha, que se acham ultra conhecedores. Ah, eu trabalho com campanha já desde 1900 e antigamente. Essas pessoas, tá certo? Às vezes atrapalham um bocado a vida do consultor. Atrapalham um bocado. Então é preciso a gente ser muito determinado, É tá certo? E muito seguro. o famoso palpiteiro, né, Roberto? O que tem de Isso. palpiteiro, gente do céu? Vocês não fazem ideia. Mas vamos lá. Rosa Maria Marmentini. Tutti buona gente, Rosa. Rose, não é Rosa, é Rose. Boa tarde, Rose Mamentini, de Balneário Arroio da Silva. Sempre acompanhando as lives do mestre Manelli, pré-candidata a vereadora, levantando a bandeira em defesa da mulher. Sempre muito discriminada na política. Rose. Depois de 46 anos fazendo campanha eleitoral, e já fiz várias campanhas de mulher, tá? Eu vou só te dar uma dica. Mulher não vota em mulher apenas por ser mulher. Você tem que ter conteúdo. Você tem que ter um programa de luta que mostre que, além de você ser mulher, você vai ser uma vereadora que vai ter várias causas, e entre elas, a defesa da mulher, tá? Não coloque isso como bandeira principal. São 46 anos fazendo campanha eleitoral, já fiz campanha de várias mulheres. E descobri isso na pele, tá? Então, um toque para quem está no ramo há tanto tempo. Certo, Roberval? Não pode ter discurso único, né? Esse negócio de discurso único é tá fora. Você não Exato. pode ter só um discurso, só um discurso, só um discurso, não. Porque aí você vira aquele samba de uma nota só. E samba de uma nota só é difícil se eleger. Olha, o Denis Dias, um dos maiores consultores em mídia social, está dando um alerta. Para uma live, temos que pensar também em uma boa banda de internet. Eu estou desde segunda-feira fazendo testes com o Roberval para fazer essa live. Nós testamos a banda que ele tinha numa sala, testamos na outra, testamos no smartphone. Pegamos a melhor banda para poder fazer isso. Tá? Então, você deve sim testar quais as bandas você tem à disposição. E às vezes a do smartphone é a melhor, que é a que nós vamos fazendo com o Roberval agora. A melhor foi a do smartphone. Não é isso, Roberval? Você vê o seguinte, por exemplo, eu tenho aqui cada TV, a TV 1, eu tenho um link dedicado. Tem um link dedicado. O link dedicado, ele já dá, tá certo, uma velocidade de internet constante, porque é um contrato que você faz, tá certo, com a operadora, e a operadora tem a obrigação de lhe dar aquele contratado, tá certo? Não pode ir nem para baixo nem para cima. Outra coisa, muita gente pensa que a internet é o download, não é. Para live é o up download, para vídeo é o up, não o download. Então você tem que ver o seguinte: no normal, que está na legislação, eles podem te entregar 100% de download, mas na legislação, o up download vai até no máximo 60% do valor contratado, se não for um link dedicado. Se for um link dedicado, não.
O que tiver de download é a mesma coisa do upload. Então, é a questão de ver a internet, né? Aonde está, tá certo? Se no celular a banda larga é melhor do que, tá certo? A sua operadora no fixo, logicamente você vai para a banda larga fazendo a sua live no smartphone, como nós estamos fazendo aqui. Nós testamos, inclusive eu entrei anteriormente, aí entrei através do computador, do meu notebook. Não funcionou, porque a plataforma não aceitava. A Chiquinho, câmera. que não aceitava. E eu estava com uma câmera de alta definição, né? Uma câmera de web de alta definição, mas a plataforma que o Nery usa não aceita. Então ela cortava a minha imagem para ele. Então é preciso você fazer testes antecipados, tá certo? Faça teste. Veja, porque na hora você não funcionar, aí você cria expectativa e depois que caiu a expectativa daquela live, você conseguir expectativa para outra live é quase que impossível. Exato. A Letícia, vídeo fica muito artificial. Fazer live é bom, pois a gente fala ao vivo com os eleitores, interage com eles e mostra que somos capazes de dominar o assunto abordado. Mestre Maianelli ensina sempre isso para a gente, só não aprende quem não quer. Obrigado, Letícia. Mas é isso mesmo, tá? Ao vivo e a cores é para quem sabe. Como diz o Faustão, quem sabe faz ao vivo. José Reinaldo, como se preparar para fazer uma live? Já fiz muitas. Travar, não consigo lidar com uma grande repercussão que ela não esperava ter. Olha, tem que se preparar sempre, Zé Reinaldo. O que que você acha aí, Roberval? Você entendeu o que ele falou aí? Entendi. Então, Mas repita. olha, primeiro que você tem que ter do seu objetivo. Qual o público você vai atingir? Você tem que saber disso. Porque, por exemplo, você se programa a fazer uma live onde você vai falar, tá certo, sobre saneamento. Quantas pessoas estão interessadas no seu município e estão impactadas com a questão do saneamento, né? Se tiver. No caso agora que eu estou dando a consultoria, no município dele, o grande problema hoje é a muriçoca. Então, se a muriçoca, tá certo, é um problema, quando eu soltar alguma live, tá certo, onde puxe o tema, tá certo, onde envolva alguma palavra, envolva, tá certo, essa questão da muriçoca, vai ter muita audiência. Se eu boto um tema, tá certo, onde há pouco interesse da coletividade, logicamente, eu vou ter uma baixa audiência. Aonde é que eu vejo isso? Na pesquisa. O problema está que as pessoas relegam a pesquisa porque foram atrás de muitos picaretas, eu posso dizer isso, muitos picaretas, que estavam fazendo pesquisa também para dizer quem estava na frente e quem estava atrás. Aí você tinha no município quatro pessoas que estavam na frente. Olha, isso é ridículo. E queima, tá certo? E a empresa de pesquisa, tá certo? Que se monta para uma coisa dessa, né? Eu tenho problemas. Eu tenho um problema. Eu tenho 25 anos aqui em Petrolina com a Sete. Eu faço pesquisa, mas eu faço pesquisa, certo? Principalmente interna, de consumo interno, muita de consumo interno. Aí o que acontece? Outras empresas, eu já recebi, essa semana eu recebi um oficial de justiça para saber onde era o endereço de uma empresa que tinha feito uma pesquisa e estava sendo impugnada. Espera aí, eu. Porque eu tenho endereço, eu tenho CNPJ de 25 anos, eu sou obrigado a saber das outras, eu sou saber. Aí deu um fora na oficial de justiça, ela não gostou muito, não. Aí ela fez um comentário, diz o seguinte: eu ainda volto aqui. Volto aqui para quê? Entendeu? Então houve isso e as pessoas começaram. Você tem que saber na pesquisa quais são os temas que podem se desenvolver na live. Cuidado com isso, então faça pesquisa, porque. Logicamente que na sua pesquisa você vai ter a imagem, né? Você sabe, isso é consagrado, né? Está de espetáculo. Exato. Então, quando você sabe qual é a imagem ela é produzida a partir do quê? De temas que a população quer discutir ou que a população quer ouvir. Ouvir. Exatamente. Cleison Alonso, melhor fazer uma live por semana? Olha, Cleison, vai depender do assunto. Se ele for palpitante, você tiver. Lembra? O caminhão? Se você tiver carga para uma semana, uma vez por semana, legal. Senão o caminhão vai ficar parado. Você tem que ter carga. Se você não tiver uma boa carga para colocar na carroceria, é a carroça vazia. Só vai fazer barulho. Certo? Vamos para frente. Jorginho Alves. Vídeos são o que os candidatos mais fazem, sem roteiro, cenário, iluminação, sem nada.
e acaba depreciando o seu próprio histórico pelo conteúdo que ele coloca. Como o professor Carlos Manelli fala, o vídeo só faz barulho. Se você não tiver um mínimo, mas um mínimo de produção, mínimo, né, Roberval? Roberval já falou para vocês, iluminação, roteiro, ele já passou para vocês, som, áudio, quantas vezes você faz? Ele faz um vídeo e aquele eco aparece, então ele fala, tem 10 vezes a mesma coisa ele falando. Ninguém entende absolutamente nada, porque ele está fazendo num local que tem muito eco, que as pessoas... Enfim, eu estou usando aqui um lapela, o Roberval está usando o dele. Por quê? Porque é unidirecional. O que é que está acontecendo aqui, o eco que está acontecendo aqui no escritório não aparece. Por quê? Porque o microfone é unidirecional. Essas preocupações são mínimas para você fazer um vídeo. É o que o Jorginho está alertando aí. É isso aí, Jorginho. Aliás, o Jorginho é um grande consultor, viu, Roberval? Ô, Manelio, você tem o seguinte, né? A ambientação, né? Que eu já falei, a ambientação. Porque você tem o seguinte. Olha, eco em vídeo ou em live é horrível. Aí você corre, a pessoa corre. Então, você tem que ter, tá certo? Uma boa acústica, tá certo? Ou repercussão. Você tem que chegar e ver o ambiente que eu vou fazer a live, ou que eu vou fazer o vídeo, bate palma e tenta escutar se aquela palma que você bate, ela repercute no seu ouvido, sem equipamento. Então, por exemplo, aqui é uma ambientação para esse tipo de atividade. As paredes, tá certo? Elas são todas revestidas e são a prova de acústica. Ela tem uma acústica, tá certo? Que foi determinada por especialista. Olha, se você tem empresa, a empresa tem que cuidar dos mínimos detalhes. E você conhece a Dona Alba, e a Dona Alba, ela é aquela tipo de... que tinha na praça, né? Dos mínimos detalhes. E ela faz questão de verificar tudo. Então, aqui na minha sala, ela tem revestimento acústico. Né? Embora eu tenha dois estúdios aqui, mas na minha sala eu preciso que tenha escuro, um estúdio, não semi-estúdio, até para eu atender os candidatos e que lá de fora ninguém escute. Né? Porque, sei lá, se chegar alguém que vai ficar escutando ou gravar, então até isso eu me preocupo. Exatamente. A Stephanie Ferreira, além das lives, qual outro jeito para divulgar? Você tem o Santinho eletrônico, você tem... Agora, vamos ter que tomar muito cuidado. A partir do dia 15, é melhor vocês falarem com todos os seus advogados. Está proibido para quem tem cargo público divulgar as suas atividades. Então, quem tem cargo público, é bom dar uma olhada, falar com o advogado e ver o que pode colocar nas redes, tá? É bom saber disso. Mas live, você tem várias coisas além de live. Você tem blog, você tem o que você pode fazer, você tem o site que você pode fazer, você tem Twitter que você pode fazer. Não é só a live, você tem... A internet, gente, é um guarda-chuva com várias ferramentas. E você tem que usar todas essas ferramentas em seu benefício. Então, não é só a live. Você tem um arsenal, uma caixa de ferramentas dentro da internet para poder usar, tá? É isso, Roberval? E tem que ter um vlog, né? Você pode chegar a fazer um vlog, né? Um outro, né? Um blog, um vlog, que você vá colocando textos, não textos muito longos, que o brasileiro não tem esse hábito de uma leitura, né? Não tem, né? A gente tem que ser muito pé no chão com relação a isso. Mas você pode usar o blog, você pode usar, o candidato pode ter, na pré-candidatura, tá certo? Não foi proibido você ter um blog que vai usar durante a campanha, não, ou vlog, né? Você tem a questão do WhatsApp para você. Só que o WhatsApp, esse negócio de grupo, eu detesto isso. É. Grupo só faz inferno. Na realidade, você tem que ter lista de transmissão. Isso. Lista de transmissão. Na lista de transmissão, quando você manda um pôster ou manda, tá certo, alguma comunicação, ela é individualizada. A pessoa se sente prestigiada, foi para ele, não foi para um grupo, foi para todo mundo. Essa semana... Agora, Dia dos Pais, veio uma pessoa aqui, um candidato a vereador, aí ele disse, eu quero que o senhor finalize um vídeo. Bom, me mostra o vídeo. Ele tinha gravado na internet. Olha, eu vou fazer a proposição do que ele fez. Ele começava o vídeo assim, ó. Meus amigos, cortou a minha mão? Meu braço não está todo no vídeo, tá? Minha mão está fora. E ele começava assim, meus amigos, quem são os seus amigos, cidadão? Quem são esses seus amigos? Não são aqueles que talvez votem em mim. Talvez. Já começou. Talvez votem em mim.
Aí você, eu pensei, a gente sempre troca informações, Maia, e eu sempre mando coisas curiosas para você, né? Aí eu me lembro da Daia. Da Daia foi candidato, né? Incentivado pela população. Vai ganhar, você é o cara, você é o homem que o município precisa. Da Daia teve 2 votos. Muito bem. Dois votos. Nós temos aqui o. Cadê? Ei, meu Deus, perdi ele aqui. Não, está aqui. O Marcelo. A Estela e o Marcelo Matos. Gostaria de lembrar que em Minas já tivemos uma deputada das donas de casa. Olha aí, Letícia. Já teve até uma deputada que se elegeu com as donas de casa. Você, como vereadora, tenho certeza que você vai conseguir ir longe, tá? Garantir vitória ninguém garante, mas que você vai conseguir ir longe, vai. O Wellington Pereira. Um enorme erro achar que live segue o mesmo princípio da TV. Isso é ideia de quem não entende o veículo que está utilizando. É a mesma coisa que usar a linguagem de rádio para a TV. Cada ferramenta da internet tem uma linguagem diferente. A live tem uma linguagem, o Twitter tem outra linguagem. Eu sou professor de comunicação, eu sou mestre em comunicação pela Metodista de São Paulo. E nós estudamos isso a fundo. Qual a linguagem de cada ferramenta da internet? E cada uma delas tem um ataque comunicacional completamente distinto do outro. Da forma que você fala no Twitter, não é a mesma forma que você fala no site, não é a mesma forma que você fala num blog, não é a mesma forma que você fala no WhatsApp, não é a mesma forma que você fala em. Cada ferramenta tem uma linguagem diferente. A live é uma linguagem mais descontraída, é para um público selecionado, segmentado. Tá? Então você tem uma linguagem direcionada para isso. Claro, quem tem experiência de televisão leva vantagem. Porque a live nada mais é do que um programa de televisão informal. É um programa mais informal. Por quê? Porque ele está dentro de um público específico. Mas ele vem a ser também um programa de televisão. Só que a linguagem dele é diferente. A comunicação é diferente. É só isso que hoje que faz a diferença entre um programa de televisão para massa, para querer contentar a todos, e uma live que é direcionada para um segmento. Então, a linguagem comunicacional é distinta. É isso, Coberval? Lógico, porque, veja bem, quando você faz uma live, você não vai atingir toda uma população, tá certo? Você vai atingir pessoas que se interessaram pelo que está colocado no tema da live. Tá? Nós vamos fazer aqui na TV, no dia 22, uma live para conseguir doações, né? Agora com essa questão da pandemia, o pessoal da cultura se ferrou, né? Porque eles não estão atuando em nada. Aqui tinha uma senhora que cuida de uma atividade cultural chamada Samba de Velho. E ela é vereadora, né, dona Sol Posto, e ela me procurou e disse: rapaz, meu pessoal atua, a maior parte da atuação do Samba de Velho é durante o São João. E esse ano não teve como fazer isso. Então esse pessoal está passando necessidade. Aí nós vamos fazer uma live. E a proposta da live pegou, porque é ajudar a cultura em Petrolina. A cultura não pode morrer. Salve a cultura com a live que nós vamos fazer no dia 22. Tá bem Perfeito. comentado. Perfeito. Então, até, veja bem, ficou um tema amplo, que é a questão da cultura. Aí a gente está tendo aderência, tá certo, de vários segmentos da sociedade. Mas se a gente fosse, tá certo, fazer especificamente, tá certo, uma live de um determinado assunto, talvez a gente não tivesse a aderência que a gente está tendo com relação à cultura. Para salvar a cultura em Petrolina. Veja que o apelo é muito forte, né? Salve a cultura de Petrolina. Então, ela pegou uma gama muito grande de pessoas. Não foi só a pessoa que se interessa por música, mas a pessoa que se interessa por cultura. Exatamente. Só Então, é lembrar preciso o. ter muito cuidado. Deixa eu só lembrar o Wellington Pereira. Wellington, essa questão da TV e das lives, eu fui diretor da Globo, SBT, Bandeirantes e Manchete. Então, quem te fala aqui é quem teve na frente das câmeras 12 programas de televisão, montei 56 emissoras de rádio, e como eu estou te falando, os princípios da televisão são idênticas. O que muda é a linguagem, tá? Você tem que ter todas as técnicas de televisão. Como disse o Roberval, tem que ter iluminação, tem que ter roteiro, tem que ter um bom som, tem que ter atrás um bom cenário. Então não é fazer de qualquer jeito a live, não. A
A live, ela respeita os princípios que você usa para fazer um programa de televisão. Mas vamos para frente. Eu vou ter que correr agora, viu, Ruberval? Nós estamos já a 85 minutos, então algumas coisas eu vou passar batido, tá? Imagina que essa campanha será implementada no conteúdo virtual em lives e vídeos. É recomendável uma media training para os candidatos? Com certeza, é recomendável não. É obrigatório. É obrigatório. Cleo. É obrigatório isso aí. Não tem como fugir disso, meu André. Diga. Diga, Roberto. Essa situação de você não ter uma media training é porque você trabalhar no escuro. Quem é que tem aquela campanha que pode ter uma possibilidade de vitória, certo? Se você age no escuro? Eu acho. Eu digo sempre aos meus candidatos é o seguinte: olha, você já achou nos últimos 6 meses 10 centavos no meio da rua, e agora com a pandemia foi pior, né? Porque é aí que ninguém encontra mesmo, né? Não encontrei. Veja bem, quando a gente tinha uma outra situação de campanha, eu perguntava isso, e desses anos todinho eu saí contabilizando, tá certo? Eu sempre anotava, encontrou quanto? Tanto centavo, 1 centavo, 10 centavos, 50 centavos, 1 real. Até agora, tá certo? Até agora, desde que foi implantado o real, não chegou, esse pessoal que encontra moeda no meio da rua, não chegou a R$200. Tá certo. Tem cento e pouco reais. Você teve um que encontrou 50, não sei como ele encontrou 50. Tá aparecendo. Roberval, tá aparecendo a vaquinha virtual, né? Tá difícil conseguir dinheiro na vaquinha virtual, viu? Ele criou o movimento de casa em 1983, aquela deputada que foi eleita, tá? Luciana Malpede, boa tarde. Direto de Indaiatuba. Leve de pré-candidato será permitida até 30 de agosto. Pergunte para um advogado, porque a pré-candidatura ela vai até o início da convenção. Esse é o princípio, tá? Então, se o artigo 36A diz que não é considerado campanha antecipada você fazer a live desde que não peça voto como pré-candidato, eu não vejo impedimento. Agora, é um assunto para ser discutido e orientado por um advogado. Eu não vou tentar ser advogado aqui, que eu não sou, tá? Então, eu também não me arrisco, não. Hã? Eu também não me arrisco isso, não. Não vou... Pelo menos a gente lê e a gente... O que a gente lê, né? Como a gente não é especialista, o problema está aqui na internet, todo mundo lê alguma coisa ou vê alguém falando, se acha no outro dia é especialista. Exato. Né? Eu fico muito, muito assim, cauteloso com isso, né? Exato. Eu prefiro ir para o advogado e perguntar a ele, me dê, e ainda faço mais, me dê por escrito, porque eu quero que ele se comprometa. O grande problema nosso, e no Brasil, são pessoas se comprometer. Quando eu digo assim, às vezes, está numa campanha, alguém diz assim, não, porque se ele me ajudar, eu tenho 1.000 votos. Aí eu digo, escreva isso, me dê por escrito. Rapaz, corre da parada ligeirinho, porque você vai escrever e assinar embaixo. 1.000 votos. E aí? Então, o brasileiro não gosta, tá certo, de botar no papel aquilo que ele está dizendo. Então, não gosta de dar satisfação. O brasileiro não gosta de dar satisfação. É isso aí. José Cláudio Falcão, Fortaleza está sentindo sua falta. Falcão, eu estou sentindo falta de ir para Fortaleza, rapaz. Comer lagosta lá na praia. Ave Maria. Olha, Maurício de Freitas. Hã? Mas tem que levar, Maurício, tem que levar o Simval para segurar as patinhas da lagosta. Tem que levar o Simval. Você já está perturbando com o nosso amigo Simval. Pois é, rapaz. Eu gosto muito dele. Não basta fazer uma live. Tem que ser autoridade no assunto. Aê, boa, Delcio. Tem que se preocupar também com a linguagem não verbal. Ou te levanta, ou te derruba. Assim como a televisão. Perfeito, Delcio. Maravilha, é isso mesmo. Sandy, fiquei muito emocionado quando fui aprovado pela Bicop. Você é uma consultora de primeira linha, internacional. O dia que eu for novamente fazer campanha fora do Brasil, e olha que eu já fiz muitas, né? Na América, fiz 12 na América Latina, fiz 8 na África e no Brasil, acho que eu já fiz todas, fiz 308 campanhas. Eu quero levar a Sandy comigo, porque ela tem ela tem um pensamento estratégico muito bom, sabe, Roberval? E que é altamente apreciado por mim. Vamos lá. Stephanie Ferreira. Gratificante ver a força feminina ocupando todos os lugares. Yes! É isso aí, Stephanie. Precisamos de muita mulher na política. Júnior Menezes, boa tarde, mestre. Só acompanhando de Itapajé, no Ceará. Olha aí. Sandy, orgulho do selo da Bicop. Quanto tempo você já está, né, Sandy?
Quem tem orgulho de ter você nas nossas hostes é a Abicop. A Abicop tem orgulho de ter a Sandy. Daniel Afonso, oba! Vai rolar até sorteio hoje? Hoje vai, no Congresso não, mas hoje vai rolar o sorteio já já. Já estamos indo para o final da nossa live. Márcio Medina, eu já estou inscrito, não vou perder esse Congresso de jeito nenhum. Obrigado, Márcio. Você vai, não vão se arrepender, são grandes nomes. Inteligências políticas eleitorais passarão para nós os temas que irão interferir nas campanhas eleitorais. Oratória, legislação, prestação de contas, internet, pesquisa, o que vai interferir na sua campanha eleitoral, vai ser debatido lá. E olha, o preço que nós conseguimos, essa foi uma vantagem, viu, Roberval? O presencial custaria de 700 a 800 reais, porque tem todas as despesas. Locação de espaço, locação de som, aquela coisa que tem que colocar dentro, enfim, todas as despesas que você conhece, né? Na internet, baixou muito o preço, foi para R$ 290. Então, está pronto para todo mundo poder participar e ter as grandes inteligências de uma campanha eleitoral dando orientação para vocês para a campanha. Mas vamos para frente. Você tem um polito aí, né? É, viu, mano? Você tem um polito aí, essa questão de oratória, por exemplo, para quem faz live, é crucial, né? Porque eu já vi candidatos gaguejando, você piscou o cara, é um ridículo. O cara que não tem uma oratória boa, mas tem problemas até, né, de fono, ou tem problema de gagueira, botar ele numa live é criminoso. É criminoso. Então, né, você é o cara. Peraí. E a gente faz a crítica e as pessoas às vezes não aceitam, mas faz, você está expondo o cara ao ridículo. Não é que ele seja ridículo. É. Quando ele gagueja, Roberval, e a gente sabe disso por técnicas que nós aprendemos em televisão, quando você gagueja, você transmite insegurança naquilo que você está falando ou desconhecimento do tema. O que o Roberval está levantando para vocês é muito importante. Se você não tiver um media training que dê segurança para você falar em frente a uma câmera, compadre, tudo que você passar não vai ter credibilidade. Por quê? A insegurança que você está passando de falar sobre o tema, não lhe dá suporte para falar sobre o tema. É isso, Roberval? Você imagina o seguinte, numa live, você imagina o ex-presidente Jânio Quadros, tá certo? Fazendo uma live detetizando a cadeira da prefeitura de São Paulo. Ah, seria um arraso, e foi até pela mídia que chegou e jogou isso para a mídia no modo geral, né? Ele podia fazer só para meia dúzia ali que tivesse presente. Mas ele foi filmado, né, foi fotografado, detetizando uma cadeira. Imagine se fosse no dia de hoje, tá certo? Que fosse no instante que ele estava fazendo, né, e ao vivo, que era uma live. Seria uma live. Exato. Estaria pela internet fazendo isso. Então, seria um arraso isso. Então, muito cuidado para você não expor seu candidato, tá? E não colocar em situações constrangedoras em uma live. Uma live, ela é vista pelo mundo inteiro. Embora você está fazendo com um tema municipal, falando com a sua cidade, o mundo inteiro está vendo. Vocês viram agora há pouco, mandando um abraço para o pessoal da Colômbia que está acompanhando a nossa live. Então é o mundo que está acompanhando, não é só o seu município que vai fazer, tá? Vamos correr para poder terminar. Valdene, sempre com a gente. Hoje cheguei tarde, depois vou assistir o que perdi. Tranquilo, Valdene, você é sempre com a gente aqui. Severino Firmino, boa tarde, Severino. Carvalho, grande mestre Manganelli, meu líder de referência. O ex-deputado, olha, Mato Grosso, participou do Grupo de São Paulo sobre consultoria, o Carvalho. Exatamente. E agora estou seguindo seus passos. Graças a Deus, está muito bom. Obrigado, Carvalho. Eu que agradeço você, sempre a sua audiência conosco aqui, tá? Eu estou correndo um pouco agora, porque estamos no final. Campanha não pode impulsionar a publicação nas redes sociais. Wellington, quem falou isso para você? Que a campanha não pode impulsionar a publicação? Quem falou isso para você? Artigo 57.6... O que não pode ter, é a questão dos robôs, né? Esse é o problema, né? O candidato em si, ele pode impulsionar o candidato, né? Quando aí já tá na campanha. A campanha, a conta da campanha, isso está regulamentado em lei. O artigo 56 e 57.C da lei eleitoral diz que você pode impulsionar desde que o recibo saia em nome da campanha e seja debitado como despesa de campanha. Está na lei. Despesa de campanha. Claro que pode impulsionar na campanha. Na campanha, nos 45 dias. Agora, na pré-campanha, até pode impulsionar com parcimônia.
Lembre-se, aquela senadora do Mato Grosso perdeu porque gastou muito na pré-campanha. Ela perdeu o mandato porque ela gastou muito na pré-campanha. Agora, na campanha, dentro dos limites estabelecidos por lei, você pode impulsionar, sim. Artigo 56, artigo 57C da lei. Dá uma lida aí, Wellington. Você vai entender o que eu estou lhe falando. Vê também o 36A, tá? O que você pode e o que você não pode fazer na pré-campanha. Então, você vai ter o 36A para dar uma lida, o 56 e o 57C, que regulamenta a internet dentro da campanha eleitoral. Legal? Vamos lá. Jorginho. Rose Maria. Tem muitas bandeiras para te defender, não só para o empoderamento das mulheres. O Jorginho é um grande consultor, tá? Então, ele está dando dicas para você aí, Rose, que são muito importantes, tá? Você tem várias coisas que você pode fazer, creche, redução do exame de saúde, enfim, encontre outros nichos, outras bandeiras que você possa defender aí na sua cidade, além das mulheres, tá? Demétrio Lucena, sabe quem é esse caba? Conhece? Sim, sim. Mais ou menos. É o nosso diretor do Pará, rapaz. Demétrio Lucena. Isso. Nosso diretor lá da Federal do Pará. Isso. Grande cabeça pensante. Alguns artigos muito bons. Rapaz, eu tenho um orgulho tão grande dos meus diretores da Bicop, porque eles se destacam em qualquer município, em qualquer cidade, em qualquer estado que eles estão, eles são destaques. Nenhum diretor da Bicop, que seja diretor hoje, que está com a gente, não é destaque no seu estado. Todos são. Por uma cabeça pensante. Mas vamos lá. Demetrios, um abraço, meu querido. Emerson, devido à pandemia, para inovar, fizemos uma live coletiva de imprensa para lançamento. Olha que legal, de uma majoritária. Meio de comunicação, cada um na sua casa. Que bom. Tomara que tenha funcionado. Depois você me dá a notícia se funcionou legal, tá? Gostei da ideia. Erlon, vale a pena usar SMS? Qual seria a melhor prática para integrar com as ações de posse de live? SMS, você recomenda, Roberval? Rapaz, quando você tem coisas mais imediatas, porque o SMS fica lá no, numa situação de smartphone, de uma comunicação que ela não aparece de forma quase que imediata. Já a questão do WhatsApp, né, ela já é mais imediata. Embora se restringe a quantidade, mas você pode trabalhar isso aí, certo? De uma forma que o SMS demora muito as pessoas visualizar. A experiência mostra. SMS é demorado para as pessoas visualizarem. Às vezes eles até entram na caixa, né, de comunicações, mas ele é mais difícil de uma pessoa visualizar. Exato. O que ficou mais fácil foi o WhatsApp, né? O WhatsApp ele é bem mais rápido. Essa comunicação é bem mais rápida. Inclusive, a gente tem que ter um cuidado, né? De nosso consultado, ele responder no máximo em 24 horas algumas interrogações que algumas coisas que são colocadas pelas pessoas da lista de transmissão. Tem que responder rápido, né? O SMS, às vezes, demora muito a pessoa até visualizar. Exato. Matheus Nogueira. Boa tarde. Não entendi a parte dita como colocar bandeira do candidato. Como assim colocar bandeira do candidato? Bandeira do candidato é o tema principal que ele vai defender. Vou lhe dar um exemplo rápido aqui, tá? Eu fui fazer uma campanha de governador no Amapá e aí o pessoal que estava na reunião comigo falou: Manelio, você tem que colocar como bandeira principal da campanha a Universidade Estadual. Falei: ótimo. Fizeram pesquisa? Fizemos. Quantas pessoas acham importante a universidade? Ah, 15%. Tá, e qual é o principal problema da cidade que tem que ser resolvido? Ah, 80% da população não tem água em casa. Então, se você não abraçar a causa da água como bandeira principal da sua campanha, você não vai a lugar nenhum. Então, bandeira é isso. Bandeira é o principal mote, o principal tema que você vai levar na sua campanha eleitoral, tá? Isso é bandeira. Tá bom, Matheus? Sem problema nenhum. Ainda tem mais. O jingle tem que ser conduzido, tá certo? Um bom jingle é aquele que conduz, tá certo, para aquela história que foi construída do processo de pesquisa e a partir da bandeira que você estabeleceu com o seu candidato, né? Então, a escolha é o tema, tá certo, da sua campanha, né? Aí envolve outras coisas, porque o tema, tá certo, o jingle tem que trazer esse tema, né? O jingle, o slogan, tudo tem que remeter ao tema. Stephanie Ferreira, legal também comentar sobre patrocínio, que é o impulsionamento, né?
nesse pequeno período ainda é válido? Questão jurídica, vamos falar com o advogado, mas, pelo que diz o artigo 36A, o 57C, até a convenção poderia, tá? Mas como legislação eleitoral no Brasil é fascicular, nos Estados Unidos a mesma lei existe há 250 anos. Você sabe direitinho qual é a lei que vai reger e vai estar sobre a égide da eleição. Aqui no Brasil, não. Aqui no Brasil, cada mês, durante a campanha, tem uma lei diferente. Então, é melhor falar com o advogado, porque não tem uma lei fixa. Não dá para você saber o que vai acontecer amanhã, tá? Tudo vai ter que passar para o advogado agora. Demétrios, nós falamos sobre o cônjuge na campanha nossa live. O primeiro voto tem que ser o dela. Primeiro voto da esposa, e se você conseguir o voto da sogra e do cunhado, aí, velho. Hein, Roberto? Você tá eleito. Você tá eleito. Principalmente do cunhado. Uhum. Principalmente do cunhado. Cunhado. Nossa Senhora. E a sogra, dependendo de sogra, velho. A sogra é muito bom, né? Mas eu não vou nem falar, porque senão a sogra vai ficar brava comigo. Vamos lá. Stefano, sou uma mera aprendiz sobre o assunto. Sou grato pelos ensinamentos. Obrigado. Obrigado você pela audiência. Jorginho, usar a TikTok... O TikTok é mais para comédia e tal. Você tem razão aí no que você está falando. O Zé Reinaldo, ok. Atenção, Abicop. Quer se aprofundar no conhecimento sobre marketing político e campanha eleitorais? Conheça o melhor repertório de livro. No www.manheneleditorial.com.br você encontra meus 22 livros. Encontra livro do Zé Rubens Figueiredo, do Gaudêncio Torquato, do Tadeu Comerlato. Toda a literatura sobre marketing político, a boa literatura, está no www.manheneleditorial.com.br. Ok, Candinho! E depois, aí, ó. Viu, Mané? Depois de ser eleito, ainda tem aqui no Comerlato, né? Tadeu. Um novo jeito de administrar seu município, né? Depois do prefeito eleito, tem que ser livre. Tá lá para vender também. Ó o Candinho aí, conhece esse caba, não? Você conhece o Candinho, Verval? Conheço, sim. Vamos lá. Comedor de arroz de arroz de capote. mas o pregado é meu. Vamos lá. A minha briga do Piauí, toda vez que eu vou para Teresina, e olha que eu adoro aquela cidade, eu montei emissora de televisão lá, eu encontro com o Candinho. Candinho, pede para o restaurante X lá preparar para a gente um arroz de capote. E avise que o pregado é meu, ninguém pega. Vamos lá. O problema é que a gente transpira um bocado, né, Calil? A gente tá indo lá, Teresina, meu Deus do céu. Exatamente. Sério que esse seu entendimento de uma rede social que mais cresce no mundo? Se não há comédia nas campanhas, acaba com jingle, com slogans. Não entendi muito, mas tudo bem. Vamos lá, vamos para frente. Demétrios, o Wellington, as campanhas são além dos tiriricas. Exatamente, muito além dos tiriricas. José Reinaldo, hoje as lives estão em alta, mas no período de campanha, o podcast pode ser uma boa ferramenta a ser usado. Pode, se você tiver audiência. Lembra sempre o seguinte, não adianta ter você ter live, você ter podcast, você ter o diabo que for na internet. Se você não tiver audiência, que é uma coisa que é derivada do rádio e da televisão, não adianta nada. Todo mundo está buscando o quê? Audiência. Não adianta, você pode discutir o que vocês quiserem. Se não tiver audiência, velho, não adianta você ter live, vídeo, podcast, não adianta nada. A busca é por audiência. O que mais dá audiência? É isso que você vai ter que usar, tá bom? Vamos para frente. Ô, Manel, ainda tem uma coisa, viu, Manel? Durante a campanha, uma das coisas que dá mais resultado chama-se rádio. Porque todo mundo escolhe, quase todo mundo escuta rádio. Aquele senhor que está lá, às vezes, está certo? Numa roça lá, capinando, cortando alguma coisa, fazendo alguma coisa no seu roçado, ele está com um radinho do lado. Então, quando entra o programa eleitoral, certo? E entra aquelas inserções que, né, pode ser feita, ele está escutando e está analisando. Então, a campanha, tá certo? Quando começa a campanha, um dos grandes elementos, e que é hoje, por causa da internet, todo mundo começa dizendo que não vai fazer efeito, é um rádio, e faz efeito. Exato. Né? Eu divulgo a conexão a certa, eu divulgo no rádio. Eu divulgo, faço uma divulgação para o rádio. Então, quando chega, as pessoas... Aí eu ouvi no rádio e estou seguindo porque eu ouvi no rádio. Exatamente isso. Vamos correr, gente. Nós estamos bastante atrasados já, tá? Vamos lá. Professor Manhanelli, mais uma vez, parabéns pela live. É Valdene sempre com a gente. Não tem problema, ela vai ver depois gravado, tá bom?
Eu não vou entrar na polêmica do TikTok, porque é uma coisa nova, ainda é uma ferramenta que não é todo mundo que usa. Enfim, e como diz meu especialista aqui em informática, ela é muito voltada para o humor, né? Então, eu acho que nós temos que tratar a campanha eleitoral como uma coisa mais séria do que só ficar fazendo tiririca, né? Vamos lá. Isso aí. Foi um prazer conhecer o... Valdene, foi um prazer conhecer o professor Roberval. Aí, ó. Tá vendo? Suzano. E, Manelli, você é responsável por tiririca, né? Se gente que está pior, não fica, né? Não, você, né? Você é o responsável. Me bota nessa... Não me coloca nessa conta. Cezano, boa tarde. Essa tal de pré-campanha é o maior engodo jurídico. Cezano, você tem razão. A pré-campanha, ela foi uma ótima oportunidade para os advogados ganharem dinheiro e defender, porque é tão confusa, a legislação deu algumas brechas e o pessoal acabou abusando das brechas, enfim. Nós temos que ter um advogado na pré-campanha e na campanha, não dá para fugir disso, tá? Você tem razão. Jefferson Guerra, show de bola, obrigado. Demetrios Lucena, tá aí. Abicop, é o porto seguro para os consultores, candidatos políticos de mandato. Parabéns, amigo, parabéns você, meu querido diretor. Candinho, conteúdo de abalde com o Roberval, nosso presidente. Aí, olha aí o Candinho aí. Nós precisamos marcar. O ruim de não ter o congresso presencial é isso, né? A gente se reunia. É, lógico. Saía. É a nossa reunião. Enfim. Demetrio. E até botar o Caio para pagar a conta. Para pagar a conta, aí. Demetrio, Candinho, olha aí o Demetrio. Oi, Candinho, o Demetrio mandou um abraço para você. Fábio Caetano, sempre com a gente aí, maravilha. Um abraço, Fábio. William Pereira está aí também. Zé Reinaldo, Roberval e Manhaneri, mais uma vez obrigado. Obrigado a vocês pela audiência. Professor, o Fábio Caetano, lá de Maricá, as mulheres são maioria na disputa eleitoral. Deus que ouça que elas sejam maiorias nos mandatos. Vamos lá. Juliano Panvecchio, grande Panvecchio, consultor lá de Oswaldo Cruz, interior de São Paulo. Um do meu amigo particular e um grande consultor. José Reinaldo, tá aí. Boa essa, voto vale ouro, é isso aí. E o Wellington Pereira, cadê meu livro, Wellington Pereira? Hã? Falta ganhar, o Vinícius falou falta ganhar. E agora vamos fazer o sorteio. Sorteio do livro do Ney Lima Figueiredo, um dos papas do marketing político eleitoral. Atenção, o Vinícius está chegando aqui com o famoso celular dele. Espera um pouquinho, mas aí, sortear, apertou sortear, quem ganhou? Erlon Marangon, você é o ganhador do livro 1989, As Fiesp e os Empresários na Eleição do Collor de Mello, um estudo feito pelo Ney Lima Figueiredo, que estava dentro da Fiesp. Muito bem, Jefferson Guerra, não sei se falaram no início, mas qual é o tipo de publicação na pré-campanha, o candidato pode fazer? Falamos sim. Basta você depois dar uma olhada lá, nós já falamos isso, tá? Mas o artigo 36A da lei eleitoral vai dizer para você o que você pode e o que você não pode fazer, ok? É isso aí. Por onde anda o Chico Santa Rita? Wellington, Chico Santa Rita virou produtor de vinho em Portugal, lá no Douro. Me manda notícia sempre, ele e a esposa dele. Estamos sempre conversando, quase todo dia eu falo com eles lá, com a Fernanda Zúcaro e com o Chico, tá? Está fazendo um vinho de ótima qualidade. Vamos comprar, está chegando no Brasil, vou até comprar algumas garrafas, porque sei que a qualidade é boa. O Chico não brinca quando ele faz as coisas, tá? Ele fazia uma cachaça muito boa aqui em São Paulo e comprou uma vinha em Portugal, no Rio Douro, para produzir vinho. E está lá produzindo vinho, graças a Deus, o meu querido irmão Chico Santa Rita. Ô, Manelli, só tem um problema, viu? Você entregou a cachaça a Chico? Porque eu mandei para você entregar a Chico Santa Rita. E até hoje ele não me deu retorno se a cachaça era boa. Em PV depois eu te falo. Por que ele não deu retorno, tá? Porque a dele era melhor. Ah. Vamos lá. Dona Carolina chamava a cachaça dele. O Wellington Pereira está aí, Marangon também. Márcio Medina, valeu, Márcio. Edgar está aí. Jorginho. Obrigado, Jorginho. Obrigado pela participação mais uma vez. Um grande consultor, hein? O Wellington Pereira está aí de novo. Vou pedir recontagem desse sorteio, tá ok. Tauser, parabéns. Obrigado. Obrigado. Eu que sou fã de vocês. Jorginho, grande professor Roberval Souza. Aí, ó. Grande professor Roberval Souza. Roberval,
Obrigado pela sua presença, pelo seu tempo, pela sua paciência, pela sua sapiência, pelas dicas que você deu a todos nós aqui sobre lives. Eu acho que foi muito, muito importante para todo mundo saber o que é uma live, como fazer e tomar cuidado para não fazer demais, né? Roberval, a palavra está contigo para se despedir do pessoal. Olha, eu queria deixar, para finalizar, esses pontos que a gente abordou aqui e que é fundamental para agora. Primeiro, esse trabalho com a live ele tem que ter consistência, ele precisa ter dia e hora marcada, tá certo? Tem que você fazer essa audiência, né? Saber a linguagem que vai ser utilizada, ter um roteiro, tá certo? Roteirizar, mas significa dizer que o roteiro não é aquilo fechado e truncado, mas sim é um roteiro para onde você vai situar o seu candidato, porque ele tem que dominar do assunto ou do ambiente social em que ele está atuando. Quer dizer, para falar só por falar, não adianta fazer uma live. Então, equipamento, tá certo? Luz, a questão da iluminação, a questão das pessoas que vão ser convidadas para participar, tudo isso faz parte desse processo de live. Se você tem insegurança do seu candidato para isso, faça vídeo. Live, ele vai se expor, você vai expor se ele não tiver conteúdo para apresentar. Amanhã a todos, muito obrigado. Aí você sabe que sempre conta conosco. Obrigado, Roberval. Levem a sério o que o Roberval está falando, porque ele sabe o que está falando. É um consultor já de bom tempo e que faz campanhas há muito tempo e continua fazendo, tá? E vocês viram que é um expert em vídeo. Ele tem produtora, ele tem uma web TV, ele milita na área, então é uma pessoa que tem capacidade para passar esse conhecimento. Roberval, um abraço à dona Alba, tá? Diga para ela que estou com saudade, a gente tinha que ter realmente um encontro, mas deixa passar essa pandemia, nós vamos ter um encontro. Quem sabe eu vou no Bodódromo de novo, né? O convite está feito, né? Você e outra pessoa que eu também não vou falar aqui agora, mas dá foto também, né? Lá de Brasília, que ele está me devendo uma resposta sobre a visita dele aqui à Petrolina, né? Como é que é, rapaz? Nosso amigo Alexandre. Alexandre Bandeira. Ele falta me devolver um questionamento que eu fiz a ele. Tá, ele vai ver isso aí. Está cobrando ao vivo e a cores aí. Está cobrando ao vivo e a cores. Mas estou com saudade do Bodódromo. Quem não sabe o que é Bodódromo, é um local lá em Petrolina que só tem carne de bode, tá? E é uma delícia. É uma delícia. O Roberval me levou lá. Sensacional. Um abraço, Roberval. Um abraço, dona Alba. E nos vemos. A todos. Nos vemos sempre. Um abraço, querido. Até daqui a pouco. Gente, muito obrigado pela presença de vocês, pela audiência de vocês. E na próxima sexta-feira não tem a live. A live vai ser no dia 28 com o Cândido lá do Piauí, com o nosso diretor do Piauí, tá? E a semana que vem espero vocês no Congresso. Congresso Brasileiro de Estratégias Eleitorais e Marketing Político na sexta-feira, tá bom? Um forte abraço a todos, fiquem com Deus e até a próxima live, ou aliás, até o Congresso, sexta-feira. Um abraço.